Crocante. Conta aquela resenha do Tem um começo. não, Não, conta, conta. E o pior é que eu vou ter que confirmar. Não, é bancada, é bancada. Você é louco, mano. Hoje é dia de receber o cara dos bailes. Verdade. Dos bailes. Você é louco. Quem nunca arrumou uma gata nas festas que esse cara cantou? E quantos homens a gente já não deve ter visto chorar? É, tem isso também, né? Você é louco. Ô, oh, gente, senhoras e senhores, com vocês, Junior Vox, Samba Crio. E comece a resenha. Queridos. Obrigado. Que honra. Obrigadaço. Uma satisfação imensa poder fazer parte dessa grande história, né? Esse fantástico podcast que na realidade, o povo não sabe. Mas eu pedi pra vir. É, porque depois não tocar. Ninguém me chama pra batizar. O bagulho bombando. Eu falo, mas eu não vou? Como é que é isso aí? Eis que estou aqui, depois de muitas insistências. E aí, vai me levar? Ah, não, ajuda a tia. Você é muito cara de pau, né? Intimei ele já umas 50 vezes. Aí, pô, a gente se encontrou no estúdio. Estávamos fazendo o projeto Samba Jam, do Sampa Crio, da música Um Dia Pra Nós Dois, que é uma música dos Travessos, que, por sinal, composta pelo nosso fantástico Ricardo Anthony, com a participação do Netinho de Paula, que a galera pode entrar lá nas redes sociais do Sampa Crio, lá no YouTube também, e curtir essa música que ficou massa. Fora as outras desse projeto, que foi com Marcelinho Freitas, a música era diferente do Raça Negra, e Neon, com Salgadinho, interpretando e tocando o seu cavaco. Que onda. Que legal. Pesado. E aí eles estavam na pausa, tava ali conversando com os meninos do São Prazer, foi até o dia que a gente gravou os áudios do DVD do São Prazer. Você quer que eu conto? Pode falar. A resenha aqui é pra isso, né? Pode contar, você lógico. Você tava lá fora conversando com os meninos do São Pacril. Aliás, do São Prazer. Prazer. Por que você tava conversando com os caras lá fora? Pra trazer eles aqui. Não? Não. Não. Você até conversando com eles, a resenha, beleza. Mas por que eles estavam lá fora? Você tem que contar. Eu. Vai. Os caras encavalam nosso horário, mesmo estúdio. É complicado, hein, Marcelo? Esse Brasil, me ajuda aí, mano. Marcaram meu horário. Mas foi uma, ele tava na correria lá. E graças a Deus também pro Marcelo, né, que ele tá milhão. E aí, Deus, e eu agradeço aí os meninos do São Prazer por ter compreendido, né, que deu esse lance, mas conseguimos adequar e apertar os horários. No final, tocou nesse dia Sampa Crio, Netinho de Paula e depois o São Prazer. São Prazer, deu legal. Tudo certo, ficou lindo. Topzera. Foi incrível. E aí, na hora que eles concluíram, o Junião foi lá fora. Eu olhei pra cara dele e falei, e aí, mano? E aí, mano? E aí, não vai, mano? Não, como? Vocês estavam a milhão também. Não, é porque o que acontece? A gente tem uma atividade, independente de cada um com a sua vida pessoal, em primeiro lugar. Só que a maioria dos nossos trabalhos, inclusive os conteúdos que nós gravamos dos nossos trabalhos, são feitos na semana, fora a programação, às vezes um programa de TV, alguma coisa que tenha, e também alguns podcasts que a gente consegue estar. É dia de semana. Sim. Verdade. E às vezes nos horários. Então, quando tá meio embolado, e aí você tem aquela coisa de ter que se dedicar assim, como acontece com o trabalho de vocês, mas é uma coisa que ficou pra trás. Estamos aqui. É, já tá tudo. Estamos aqui. Eu vim pro no melhor momento, é né? Isso. No melhor momento. Graças programa só, Deus. Só. Só aqui, ó. Viu pra coroar. Peguei na rabeta do avião agora. Né? Agora eu sou famoso. Likes. Ah, eu dava só a beta agora, hein? Ô, seu filho tá de agenda, tá cheia? Podcast é meu, amor. É. Como estamos os trabalhos? Esperando você, que não cola mais, né? Não. Antigamente. Por que você me chama pra fazer um fitzinho no negócio pra de vocês? Olha como é que intima o barato. Pô, e assim? Tô doida? Tá registrado aí, mano. Já tá. Joga essa música. Tá. Dá essa moral pra mim, pô. Oh, tá. Ia. Faz aí a chancela. Cadê a claquete? Okay. Tá aí, ó, tá aí. Não dá que eu pego, não quebra, né? É do negócio, cenário, né? É do deixa cenário. Pra lá, né? Mas é, cara, porque assim,
Teve uma época que a gente se encontrava bastante, que era lá na Amnésia, né? Exatamente. Que, a Amnésia, quase, né? Caraca, era uma casa incrível. Filho Trato, quantos anos tem? A gente sempre fica no 15, né? 15 anos. Mentira. 15 anos, para. Não. Para. Não vem você, não. 15 anos de Fino Trato. Eu digo uns 20, lá vai pedrada. 23, 24. Ah, para, gente. 15 anos. Fino Trato, 15 anos. E a... São Paquinho, 30. 36. Aí. São Paquinho. 36. 36? 36. E eu vou dizer assim, né? Lógico que a gente sabe a trajetória de muitos grupos, mas o Fino Trato é um grupo que sempre, além de inovar, né? Que é o mais importante. Palco sem palavras, músicos de primeira. Mas é guerreiro, né, pai? É. Luta, né? Não tem vitória sem luta, né? E você sabe muito bem disso. E a gente se encontrava muito na Amnésia, o Junião ia lá. E, cara. Amnésia Tatuapé? Não. Qual a Amnésia? ABC, Santo André. Ah, tá. Na realidade, a gente ia no Chaplin, né? Isso, é verdade. É, já na antiga. Era já... de terça-feira. Era no lugar lá, né? No Chaplin. Lá no ABC. Exatamente, vou te dizer o nome dele, que ele reinava lá e cuidava muito bem da gente lá, né? É o Cereja? Coisa do Dedão, o menino do Desejos. O, putz, é o... era o Latino? Latinão. Latino, né? Latinão, um é monstro, Latino. Um grande produtor de eventos. Ele, programação, ele era o cara. Então, eu chegava lá na terça. Porque é o seguinte, é a nossa época que a gente curtiu, né? Nos anos 90, a gente... Ou se quando não ia de terça no Chaplin, ia no Confraria. Sim. E eu tô dizendo de grupos como, na época, Intuição e uma galera... Sim, é, Intuição, louco. Encanto... É... Exatamente, Juventude... Caramba... Aí veio me falar que tem 15 anos... Não, mas aí não era Fino Trato ainda... Não... Aí não era Fino Trato... Os Neo era Badabauê, o Mar... né? É, o Badabauê... O Marcão era do Encanto... Sim... Bicho... Né? Vou Marcão, falar... O Valmir... É rodado, Valmir... Tem história... Valmir, Marcão, rodado, eles eram do Encanto ainda... Fala aí... Sim... Então isso é bem lá pra trás, pô... É... Sei lá pra trás. Mas é que eu já, né, no Fino Trato, como o Júnior ia muito lá na Domingueira, lá do Amnésia, a gente sempre queria que ele cantasse. Lógico. Sempre? Óbvio. Você é louco? Eu nunca neguei, né? Nunca. Então, beleza. Agora eu fiquei preocupado. Porque eu não lembro. Não, você é louco. Esse cara é perna. Não, eu tenho perna, mas eu comprido. Olha, você, cara. Eu não tenho uma história sua, assim, de... Ah, o Junião, mano, não tem, mas cara. Se tivesse paciência, né? É o que eu tô falando, todo mundo, né? Tem seu bom e seu mau dia, então eu não preciso me policiar quanto a isso. Certo. É assim, se você um dia não acorda muito bem, o calor das pessoas me fazem bem. Então é uma gasolina, é a mesma coisa. Pô, nós tivemos agora num trabalho que nós fizemos no Rio Grande do Sul. Nós ficamos lá de quarta a domingo pela manhã, que voltamos para São Paulo já fazendo shows. E nós passamos dias praticamente sem dormir. No último show de domingo, que foi aqui em São Paulo, já não tinha mais força, energia. E você falava, mas eu não vou conseguir. Aí quando você olha aquela galera, todo mundo cantando junto com você, eu não sei de onde é que sai. E aí você... Te renova, né, fica, cara? Fica grande. Depois que acaba, te aí, suga. Mas baixa. É uma coisa que é a mesma coisa. Você não tá se sentindo muito bem. A música tem esse poder. A música tem essa... Sim. Vamos falar da pandemia. A pessoa se alimentou do quê? Da arte, da música. Que tirou muita gente da depressão. Ainda tira até hoje. É. É, aquele momento de extravagância, de distração... Tudo isso fez com que, pelo menos a gente tem sentido isso nas ruas, né? Nos lugares que a gente tem feito shows, tem crescido cada vez mais. As redes sociais de todos cresceram, né? E porque a procura foi maior das pessoas. Então, para nós, isso é uma gratificação muito grande. Mais um motivo que faz com que, quando nós terminamos o nosso show, nós atendemos até onde pode. Porque, às vezes, é o último show da noite... E a casa quer fechar, o segurança quer ir embora, mas com o São Paquinho se lasca. Porque nós vamos ficando e vamos atendendo, e vamos atendendo. E é uma coisa que não é da gente. É ingratidão que o povo nos dá. Que é esse carinho de Sim. 36 anos de bandeira aí, fincada aí no coração de cada um. E eu acredito que deve ter sido trilha sonora de vocês também. Ah, mesmo. Tá maluco. Pô... Moroquinha até chorava. Moroquinha? Sério? Moroquinha? É.
até chorava. Sampa Crio. Tanto que sempre que vocês estão no Carioca Clube, os caras colocam ele no palco, né? Bom, ele é, alguma coisa fenomenal. Com vocês, né? Ele é fenomenal. Cacá, manda um abraço pra ele. Beijo grande, meu. Moroca é monstro, você é louco. Grande homem. É. Rapaz. Pequeno só no tamanho, que o coração daquele moleque não dá, né? E opera como ninguém, né? Um grande profissional. E aí, até uma vez a gente fez um vídeo, tipo, brincando mesmo. Mano, esse bicho ficou muito legal. Acho que já te mandei do vídeo. Ele tinha um Passat laranja, Isso era antigo, hein, mano? Chega com o Passat laranja aqui. Abre a porta, mó silêncio. Ele sai sem camisa. Os caras vêm no banjo. Volta que eu te amo. Tem estacionamento, eu lembro essa puta aí. Mano. E ele... O culto minha alma. Muito bom. Então a gente tem essa história. Você é louco? Não tem como. Todo mundo te viu. Mas respeito o dia que o cara não tá legal e aí ele... Por algum motivo. Não, mas não, cara, vou te falar. Consegue ser humano, se né? É um ser humano, mas quando tá assim, é melhor ficar em casa, né, pai? Tem sentido. Melhor. Tem sentido. Porque o fã, geralmente, ele tem a perspectiva de que o artista, ele não é um ser humano, né? Que ele sempre... Eu digo pelo fato de vocês sempre estarem portando alegria e tal. Então, acho que vocês nunca têm dia ruim, nunca têm, né? Pode ser também, né? Acontece. Eu imaginava, eu sempre imaginei isso. É. O palco projeta, né? Tipo, essa o estar acima, né? É, todo esse... É. A pessoa te enxerga como... A dificuldade de ter o acesso ao artista. Por isso que a gente até assusta. Mas com a gente não tem esse negócio, não. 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 Mas sempre ou agora? Sempre. Sempre foi. Primeiro que nós tivemos um escritório no centro da cidade, na Avenida Ipiranga. Então a gente andava naquela 24 de maio pra cima e pra baixo. A curiosidade das pessoas andava dessa porque... forma. Até porque... Não bate a mata. Nem o matagal. Não bate a mata. Eu respiro muito mal. Não. É assim. Isso é negócio das cascadas. Ah, me respeita. 15 anos. É, 15 anos. Aí você pega a pessoa. Não, mas de música é mais de 30 não, também. Não, entendo. Você nasceu já ouvindo coisa. Não, é nada. Só não tem tamanho, cara. Mas curtia, já ia. Entendeu? Então, isso, as pessoas têm... Tinha clássicos. Eu tenho uma curiosidade. Clássico restaurante? Tinha vindo clássico. Clássico restaurante? Que respeita. Não tem em cima da mesa. Foi o primeiro lugar que eu... Da mesa. Era em cima da mesa. Praticava era mesas, ninguém sabia. Já teve nem o que caiu de ali. Era as mesas assim, colocava os praticáveis em cima da mesa. E ali era tipo um palco. E detalhe, eu falava, mano, mas por que a gente não faz esse bagulho aí, essa casa aí? No centro da cidade, bagulho bombando, por que não fazia? Aí depois, mais pra frente, depois fizeram frigideira, né? Frigideira é, tem, existe até hoje. Sim. Mas o centro da cidade ainda tem essas, os bares que ficam lotados ali no meio da rua, né, no Zé Gaspar e tudo mais. Então, foi uma fase musical assim também, a gente passamos por muitas coisas, né? Sim. Conhecemos muitas pessoas, fizemos amigos na música. Não é que todo mundo não é amigo, não. Não, tem pessoas legais. E assim, você também aprende lugar, a lidar. Né? Você mas, aprende. Não, você não acha que é? Como em todo lugar? Todo lugar. Isso daí, né? Porque o povo às vezes fica, né? É, acho que é só na música que tem gente que não. É, só no sertanejo. Então, as pessoas, rap, as pessoas têm. Não, gente, as pessoas lugar, acham que tem essa curiosidade. Então, quando a pessoa para de lá na frente da gente, começa a conversar, eles se sentem à vontade. Legal. Aí ficou à vontade de ficar íntimo, né? Já era. Então, assim, desde quando a gente sempre se diverte até hoje, você tá vendo cantando, às vezes a gente tá tirando sarro um da cara do outro, cantando, mas pelo prazer. E sabe o que a gente tira? O outro faz uma segunda voz que fica bonita, mas ele não é cantor, nossa, já tá evoluindo. E a gente brinca nisso, com isso, dentro do palco dos nossos shows, e isso faz com que a gente fique bem ainda e a galera cantando com a gente. Tem a música O Eterno Amor, que é um hino, né? No final, a gente faz uma dança da época, e a galera vai ao delírio, cara. E só que tem uma outra ponta, que quem não sabe, né? Eu sou fruto dos bailes de São Paulo. Eu tive uma fase onde eu tive um grupo de dança, que era da Chic Show, que se chamava American Dance. Esse American Dance, ele... Na época, nós participamos como dançarinos dos Metralhas. Quem eram os Metralhas? DJ. E hoje parece um vinal pra você. Que quem não sabe é o DJ Dri e o Lino Cris. Tá? De mãos metralhas, pode crer. E aí, nessa coletânea, foi que eu conheci o Sampa Crio, que era o Sampa e o Neguinho. E
E uma coletânea de rap, a primeira coletânea de rap nacional por uma multinacional, que foi a Sony Music. Então, dentro disso, eu montei junto com os meninos um grupo chamado American Dance, que lançou a dança do Largatixa. Quando foi a dança Largatixa? Quem lançou foi a American Dance. Eu tenho até disco de ouro disso. Então, da época dos bailes, no final dessa dança, a gente ainda estica. Mas por que, que a gente estica? E para mim é uma grande vitória. Infelizmente, no acidente que nós tivemos há 3 anos e meio atrás, infelizmente o nosso amigo Ricardo, nosso irmão, ainda infelizmente está impossibilitado, né? E ainda lutando dia após dia. E estamos nele, estamos por ele nessa, né? Correndo aqui para que não falte nada e vamos seguindo para que o tratamento dele seja perfeito. Mas só que nem tudo é dinheiro também. Sim. Então tem toda essa corrente de oração. Sim. Que é fantástico. Então, eu fui um dos caras que quebrei o cabeça do fêmur. A coxa, aqui, tá daqui, se eu tivesse quebrado aqui, era prótese. Eu quebrei aqui embaixo, então é platina, cabeça. E eu não andava. Minha perna não funcionava. Aí daqui a pouco eu tô dançando largadixa no palco, é outra vitória, meu parceiro. Sim. Então, tudo isso a gente traz para nossa verdade, para nossa realidade. E de muita alegria, entendeu? E isso faz a diferença pra gente. E como foi essa sua transição da dança pra entrada no Sampa Crio? Ó, já vou até pegar uma ponte aqui na dele. Quem foi a pessoa que tipo, falou, meu, o cara canta também e tal? Vou te dizer, Luizão da Chic Show. Falou, ele, com o Robert, falou dele também. É, você vê como o cara estava envolvido em várias, várias eu coisas. Aí eu tinha um parceiro e esse parceiro tinha uma versão. Ele tinha um disco 12 do Wesley Brothers e que tinha um instrumental. Certo. E aí nós fizemos uma versão. Então, no baile, na hora do pá. Ó, só acho que é. Será que ele chegou? É ele mesmo, ó. Será que ele tá aí? Não, vem aí, vem. Pois não, o que o senhor deseja? Estamos gravando um podcast. Não, peraí que nós estamos aí e vamos te recepcionar com o tapete vermelho. Só um minuto, por favor. Peraí. Fica quieto aí. Fica na porta aí. Fica na... Só não pode deixar o carro na porta, senão você vai ser multado. É, fala pra ele resolver e voltar com o João. É isso mesmo. Então, se quiser, deixa uma geral. Aí... O menino vai abrir. Ah, lá, vai abrir? Aí, vai tá abrir pra você aí. Não atrapalha, eu tô do ar. Tchau. Fala que é o sétimo andar, tá? Senão ele vai se perder. Boa, né? É porque eu ouvi, falei, como você falou que ele viria, falei, deve ser ele. Então, e aí, o que aconteceu? Aí tinha uma parte da parte da dança, e eu vou te falar isso, Natanael Valêncio, e na época nós tínhamos nossos DJs lá, Mister Duda, na época da casa, Quitão. O Jack. Meu, uma galera dali do Clube da Cidade, que era Chic Show, Mr. Black, o Black, tinha muita gente boa. Marcelo, na época o DJ Luciano era pequenininho. Sim. O filho do Luizão Caes também era todo pequeno, mas ele já, né? E aí eu comecei a cantar um pedaço, aliás, no meio do intervalo dessa performance de dança, que eu dançava a música MC Dom. E aí comecei a colocar nos shows isso. Então eu comecei a viajar também com os Metralhas e a gente começou a fazer as apresentações. Quem nos acompanhávamos? O Flavinho Cutuca. Caraca, Flavinho. E aí eu fui conheci todos os bailes da Chic Show. Então, inclusive, né? É um documentário super importante que a Chic Show fez agora, de 50 anos, né? Que está nos grandes canais de streaming. E estamos lá também representando o nosso grupo. Não tem grupo. Nem como falar das festas da Chic Show. Não passar por vocês. Então, a gente começou. Então, isso é muito legal. Então, historicamente falando. Aí foi onde eu fui desenvolvendo. E aí, numa situação que o Sampa já tinha me visto cantar, ele me chamou para fazer uma participação. Sendo que eu fiz um disco solo, gravado pelo Região Absal, pelo selo da Chic Show. E ele, o Sampa, me compôs uma música e também produziu. Certo. Duas músicas, né? Que é uma música chamada Vim Te Buscar. A galera pode entrar lá que tá lá. E aí me fez conhecer o Sampa Crio. Aí depois desse disco, toda essa parada, eu fui convidado a cantar Se Me Lembra Faz Doer. Que é uma música do Tim Maia. Que as pessoas achavam que era um trabalho, uma música inédita. E não. Tanto quanto que o Tim teve que colocar no repertório dele quando ele vinha a São Paulo. Vocês aqueceram a música, a verdade. Exatamente. Né? Não, aquecemos não. A galera, como eu te falei... O Sampa, como produtor e conhecedor de muita música, acreditou nessa música e ele gravou e eu participei.
Mas eu não era do grupo. E aí eu era bancário. Então começamos a criar uma relação, assim como o Ricardo também cantou Eterno Amor. E assim a gente foi crescendo, crescendo, e até o ponto de eu fazer parte do convite, né? De fazer parte de ser integrante do Sampaquê. Ah, que maneira, hein? E assim fomos indo, crescendo. Você é louco. E estamos aí. Muita história. Próximo. Eu sempre tive a impressão, não sei, que você tem essa veia de cantor em ambiente evangélico. Não sei por que você me passa essa impressão. Eu sou cristão. Mas eu conheci, eu tive esse encontro com Deus numa situação familiar. Não sei se vocês se recordam desse grande músico chamado David Richard. Ele era saxofonista americano. Que inclusive ele toca numa música mesmo assim, que tem o solo de sax. Ele era um cara dos estúdios que ele varria. E ele se converteu. Então, nesse que ele se converteu, a igreja acabou montando um time só de músicos que chamavam-se, né, de circulares, na rua. Onde eu conheci a Gina Garcia. Sim, a mãe da Gloria Groove. A Gina. E fora outros gigantescos músicos que, do circular, e alguns tiveram passagem pela igreja onde eu conheci, que foi a Renascer em Cristo. E eu fui levado à igreja pelo louvor. Aí eu tive uma passagem com meu pai e eu entreguei a vida dele para Deus, e Deus deu três, fez a cura, e eu falei, é chamado. E ali eu comecei a fazer toda uma história como levita, inclusive dentro da igreja e tal. Aí depois a gente acabei seguindo um outro caminho depois. Aí de questões pessoais de vida mesmo, eu não fui mais na igreja evangélica e fui conhecer o espiritismo, e não falo isso sem medo. Conheci, mas a veia mais forte, respeito. Sim. Em primeiro lugar, conheci, respeito, uma cultura muito bonita, principalmente quando ela é usada pelas pessoas. O problema, como eu falo, isso em qualquer religião. Sim. O problema não é a religião, é a pessoa. E uma cultura muito bonita, né? Foi o candomblé. Mas conheci outras situações que me deu a oportunidade de estar sempre perto das coisas. Mas aí, o louvor não tem jeito, né, pai? Aí hoje eu faço parte de uma coisa chamada Restauração, que fica lá na Zona Norte. Mas a gente acabava sempre querendo conhecer outras igrejas, que até para você ter essa comunhão, né? Sim, irmão. Sim. Então, mas eu gosto dos louvores. Queria muito poder cantar como eles, que é uma coisa que ele é usado mesmo, né? Sim. E é para não dizer que não, eu fiz no meu primeira música do meu digital Junior Vox, uma música de um amigo que se chama Nunca Deixe de Viver. Ela tem uma conotação assim, muito forte de autoajuda, mas não é uma música gospel. Mas o compositor, que ele também não é cristão, mas ele acredita em Deus, quis, colocou daquela forma. Eu achei bonita a forma que ele colocou. Então a mensagem é muito bonita. Pode entrar no canal meu lá do Junior Vox no YouTube também, tem todas as plataformas. E eu continuo consumindo isso, né? Estamos perto de muitos amigos que são cristãos e também sempre tem uma palavra, todo mundo tem um grande carinho, né? E acreditamos fielmente em Deus porque Deus fez a obra na nossa vida. Sim. Nós somos uma, como é que eu posso dizer? Nós somos sobreviventes mesmo, nós somos um milagre. Porque os caras bateram em nós de frente na Bandeirantes, na rodovia, não foi a avenida, rodovia dos Bandeirantes. Vocês estavam voltando? De Monte Moro, um show, tranquilos. Eu tava dormindo, não vi nada. Só vi o carro virado e o povo. Mas Deus foi maravilhoso, nos tirou daquela condição. Infelizmente, nosso irmão está lutando. E estamos por ele, mas estamos aqui. Então, sim, tem um propósito, né? Porque não era para ter sobrado nada. Entendeu? Não era para ter sobrado nada. Fazia tempo que eu não fazia uma Globo, parecia um Fantástico, todo quebrado. Mas, entendeu? E a gente levou isso com leveza. Por incrível que pareça. Apoio familiar, que foi super importante. Apoio dos amigos. O apoio de cada um.
isso sempre, os momentos mais difíceis que a gente possa ter passado foram os momentos que a gente mais se uniu. Então, vamos supor, ah, quer uma dica? Dá um recado. Ó, quando o bicho pegar, fica mais unido aí com o seu povo, que você vai ver que você fica forte. Dá certo, é isso mesmo. E é isso aí. E estamos aí. Graças a Deus. Isso é louco. Só de lembrar. É, foi um negócio meio assustador, né? O Danilão tava com vocês, né? Todo mundo quebrado, tio. Hoje nós somos manquitola. Com todo respeito, mas é verdade. E detalhe, só do lado esquerdo. Pô, você precisava de ver, vamos fazer um show, cara. Porque imagina todo mundo ativo, a milhão, e dois meses dentro de casa, nós tá se pegando já dentro de casa, não tinha como. Aí quando soltaram o menino, porque eu tive que aprender a andar de muleta e subir as escadas. Primeira coisa, ó, quebrou o pezinho, perninha, aprende a subir escada, porque tudo na sua vida vai ter escada. Aí... Que é aí que você percebe que tudo, em todo lugar tem escada. Não, aí você percebe que não tem justamente o que você precisa. Acessibilidade. Isso, acessibilidade. Então, essa acessibilidade é muito importante em todos os lugares. E não tem. Você valoriza quando você precisa. Quando você passa por isso. Não vou mentir também. Quando eu tava já de bengala, eu pegava a fila do banco especial, né? Ah, por que não? Mas aí eu comecei a ver que não tava dando certo. Porque eu ficava mais tomando canseira lá. Ô, Ricardinho. Entra aí, Ricardinho. O podcast é com você, você não chegou. Não, nada, tá tudo certo. Olha aí a picadilha dele. É jogador caro, né, pai? Eu gostaria que você se apresentasse aos seus telespectadores ali naquela câmera, por favor. Se identifique. Não, não é ali, não. Esse aqui não. Esse aqui. Não. Esse. E, essa aqui também, essa aqui. Achei. Aqui, ó. Achei a outra ali, ó. Ali, ó. Cadê teu Ricardinho! Ricardinho! Ele já viu nos nossos shows cantando. Se um menino. É terrível. Agora nesse podcast? Você é louco. Você tá aí, meu querido. Fica à vontade. Esse é outro anjo aí na nossa vida, Ricardinho, que já trabalha com a gente já há muitos anos. Também foi um dos sobreviventes. Do acidente? Exatamente. Foi eu e ele, pro HC. Eu segurando a mão dele, que ele queria arrancar o negócio da cabeça, porque ele tava tendo um espasmo. Tava... Hoje a gente brinca de tudo isso, mas graças a Deus ele tá aí, firme e forte. Todo mundo, graças a Deus, independente da sua luta, está aí. Né? E agradecer principalmente o pessoal que em oração aí nos trouxe. Tá louco, foi muito... E detalhe, né? Eu vou falar do menino que veio aqui. A van do Fogaça passou depois. Sério? É, aí o negócio foi que foi. Soueto passou também depois. Aí esse menino tava andando, beleza, daqui a pouco ele pum! Aí, porque ele bateu o crânio, né, meu? Aí foi a hora que deu, desligou ele da tomada. Quando desligou ele da tomada, o cara falou assim, ó, vou levar você e esse menino ali, fique tranquilo. Só que ele tava, o espaço dele tava tirar o curativo que tinham feito nele. E eu com quatro costelas quebradas, que eu não sabia, só sentia a dor, e a outra perna segurando, que eu sentia a outra dor. Então eu segurando um aqui, eu fazia assim, ó, como é que eu fiz, ó? Pus assim aqui e segurando a mão dele aqui, naquela maca dura, rapaz. Não tem uma identificação. Deitou eu no negócio duro, eu reconheço a maca na hora. De tanto que nós ficamos deitados nesse negócio aí, trauma. Fala aí. Exatamente. E assim nós levamos com leveza tudo o que aconteceu. Com ordem do celular. Teve os dias do pânico, mas graças a Deus, Deus nos colocou... uma condição onde nós estamos aqui. E sempre pedindo oração para o Ricardo, que foi, ele foi um que até então ficou sem nenhuma complicação no momento. Sim. Tanto quanto que ele que deu entrevista, ele conseguiu depois estar fazendo as coisas particulares dele tranquilamente, mas infelizmente, devido à consequência, teve dois coágulos no cérebro, né? Sim. Que aí... Que aí que foi o que tá dando a complicação. O que não dá para identificar logo de cara, né? Depois. Ficou silencioso. Ficou silencioso, mas enfim. E vamos continuar crendo no nosso Deus Todo-Poderoso e seja feita a vontade dele para todo mundo e para as nossas vidas. Amém. Vocês são considerados um grupo de rap? Hoje não mais. Charme agora. Nossa... Porque nossa, ela é exatamente a essa. Nossa, qual que é a diferença? Não, hoje nós não somos mais rotulados como um grupo de... Rap. Não. Hoje nós somos um grupo popular. Hoje não, já faz muito tempo. Mas a nossa essência foi sim.
Ela ainda, a Black Music, o R&B, o rap que temos. Nós temos a cultura no Sampa Crew, que é o Richmond Blues, que é a música, o rapper e a dança. Certo. O nosso DJ, Alan Beach, ele é considerado como um dos melhores breaks do Brasil, que é o Alan Beach. Então, toda essa cultura do rap, que é Rhythm and Poetry, né? Fala inglês pra caramba. Que isso, hein? Você é louco, cara. Você tirou onda. Pega essa aí. Rap. Rhythm and Poetry. Me emocionei. E aí, essa cultura nós levamos pro palco. É isso aí, pai. É. Continua. Você é louco. Written point. É isso, só meter aqui depois. É que nem Sampa Crew, não é? É Sampa Crew. Crew. A pronúncia crew é de tripulação. E o Lulu Santos chamando nós de Sampa Crew? E não é doido pra ele? Que isso. É. Fica grandão, né? Vou meter aquela síria. Fica até grandão, né? Quando eu cantar com o Roberto Carlos, aí eu vou falar assim: respeita a minha história. Aí eu fecho a conta. Aí eu falo. Apesar que é um prazer ter, até hoje, poder ter cantado com ícones da nossa música popular brasileira. Com Cláudia Telles, Jorge Ben, mulher brasileira, Luiz Melodia, né? Grandes ícones do samba, né? A música popular brasileira, do sertanejo. Falta alguém ainda? Tem sempre alguém? Falta. É. Sempre falta. Mas não vou falar. Todo mundo pode chamar que eu deixa vou. Que ele se chama. Chama. Não, chama. Chama! Chama o pai! Chama, bebê! Chama o papai! E é bom que a gente vai levando a nossa música aí pro Brasil inteiro. A internet hoje nos ajuda muito, porque não é só para o Brasil, leva para o mundo, né? Essa relação... Aí eu tenho que falar mais de você, porque é quem eu tenho mais proximidade e tal. Não, lógico. Você é amigo de todo mundo. Não, mas... Rapaz, eu vou falar pra você. Quando você sair pra eleição, vereador pra você é pouco. É mentira, Ricardinho? É verdade, tá vacilando. A gente conhece tá vacilando. O pessoal. Você já tá como apresentador já faz um tempo. Como eu vi você no negócio da Fórmula do Samba que eu tirei o chapéu. Um abraço, Pezinho! Falou mesmo, verdade, falou mesmo. Oh, você é louco, mano. Esse foi um dos caras que me deu o maior salve mesmo, falando, meu Deus do céu. O cara tem talento. Legal, e isso tudo que vocês estão construindo é talento. Porra. E a gente também, fala aí, nós não temos que nos reinventar, nós temos que nos descobrir. Sim, isso é verdade. Então, você tem um leque de coisas. É... Que você pode fazer. Fora a alegria que vocês trazem, né? Que é muito legal. Não, então, pô, primeiro, obrigado mais uma vez, porque você é... Faz o Pix. Sabia que não ia. Obrigado nada. Faz o Pix. Não, é. Então, é assim, porque assim, depois que rolou lá o Samba Recife lá... Sim, que foi fenomenal. Meu, ele foi um dos caras que... Porque assim, tem pessoas que você espera, né? Que estão mais próximas e tal, você espera que... Talvez vejam e te falem alguma coisa e tal. E tá tudo certo. E me deixa muito feliz. Mas quando vem de um local que você não espera, ou de alguém que você não espera, que foi, no caso, o papo que nós tivemos, e você, pô, deu o maior salve mesmo. Sabe, tipo... Você foi o diferente do diferente. Você roubou a cena, pai. Negrão, pô, não sabia que você desenrolava tanto cê assim. É louco. Pô, eu fiquei muito feliz. E acho importante te falar isso. Não, como foi isso? Importante o que você me disse. Né? Esse feedback que você me deu foi muito legal. Você tem esse lance? Se apertar um pouquinho aqui, ó, escorre uma lágrima. Vai, graças a Deus. Eu vou chegar nesse ponto. Calma. Se apertar um pouquinho. Eu vou conseguir. Hoje, não. Quem tem que chorar é você. Só na sopra, só na sopra, senão essa lágrima. Não, é legal ver essa como ele navega bem, mano, com o povo do samba, pagode, sim. Assim. Isso é muito legal. Cara, eu vou contar pra você. Eu sou paulistano, sou nascido da Casa Verde. A minha escola da música foi minha mãe e minha tia, que foram cantoras também, de calouras. Mas eram músicas internacionais, não só internacionais como nacionais. A minha mãe tinha uma coleção de discos, eu conheci Roberto Carlos com ela. Aí você vem com o samba, Roberto Ribeiro. E você vem crescendo, ouvindo tudo isso. Aí minha mãe casou, né? Meu padrasto, seu Benedito, que Deus o tenha.
E os meus irmãos, por parte dele, eram todos pagodeiros. Meu primeiro baile foi da Chic Show, porque o meu irmão Marcos, ele ia para os bailes. Eu aprendi. É que nem a história das antigas, que o pessoal... Hoje, graças a Deus, nós temos grandes professores. Na época, né, dos pagodes também, professores que já faziam aquele intervalo de dança. Cara, a gente aprendia a dançar com a vassoura, o samba rock. Certo? Verdade. Então, eu vim ouvindo. Só que o samba sempre foi uma música maravilhosa. Então, eu já aprendi a ouvir coisas que me chamavam a atenção. Boas. E eu, vamos falar, não era nem pagode. O samba. Então, é uma coisa também da nossa raiz. Então, não tem como, né, você não se apaixonar. Eu não tive a escola da noite. Eu não fui o cara que cantei na noite. Quando eu caí na música, que foi nos bares, depois eu já ganhei a rua. Assim, de uma forma que sempre foi uma luta. E ainda até hoje. Hoje a gente não mata mais o leão. Hoje a gente alimenta, porque estão vários, né? Então, você põe um pouquinho aqui na boca do um, do outro aqui. Mas sempre provando. Sempre provando que nós estamos aí. Então, essa parte do samba entrou muito forte. Então, na família tem aquela rivalidade. Um é camisa verde, outro é rosas. Outro é mocidade. Isso eu tô falando só ali no bairro. Outro era peruche. E assim sucessivamente. Então, e aí eu comecei a frequentar as casas de samba de São Paulo. Mas grupo você nunca teve? Não, nunca tive. Tá. Nunca tive. E aí é inevitável a gente não ter um pouco. Então aí um cara me deu um prazer de participar de um projeto, né? Que foi duetos, né? Que eu cantei com o Royce do Cavaco. Não, cantei a música do Royce com o Salgadinho. Duetos. Que foi a música do Royce, duetos. É o do Peu, né? Exatamente, tá registrado. Legal. Eu tenho alguns outros registros. Na verdade, de samba. Só. Do Peu, do Marcelo e do Benê, né? É isso. Só pra não... Porque eram os três envolvidos. Exatamente. Só pra gente, né? Porque a gente é amigo de todo mundo, então... Né, não, você não tá falando uma coisa que é, né? É verdade. Pronto, é certo. E aí outros registros também. Então, às vezes a gente acontece... Eu sempre fui um cara que... Eu saía, eu curtia mesmo. Não vou negar. Sem dizer algumas collabs, né? 98, Pelé é Problema. Os Travessos. Sampa. E quer que eu te conto? Produzido pelo nosso saudoso, que eu chamo ele de padrinho, Reinaldo Príncipe do Pagode. Ai. Legal. Então, coisas que aconteceram na vida da gente, principalmente na minha vida, na parte do samba, muito forte. Então, de vez em quando tem uns projetos, a galera, não. Mas pode ser um pagode. Pode. Então, e aí? Tá na vida, tá na veia. É. Amanhã... Pode surgir um projeto que eu quero sim, não me titular, mas sempre aprender a ser um grande intérprete. Grande não, né? Um intérprete. E grande é só o Senhor que sabe. E aí tem um projeto de samba que eu possa entregar um pouco do que eu possa. São projetos, eu sou um intérprete. Então você pode... Já teve essa possibilidade? Já houve, mas é uma coisa que a gente não é que tem que amadurecer. Por exemplo, a vida da gente é muito corrida, então para isso você tem que se entregar. Detalhe, minha prioridade é o Sampa Crio. É o Sampa Crio, certo. Então, e esses projetos também são coisas que não atrapalham, né? Porque você tem uma outra... São outros espaços de eventos e assim sucessivamente. Que é uma honra para a gente como artista, você poder interpretar grandes obras... Meu Deus do céu, pelo amor de Deus, né? Mas tudo tem sua hora, né? Esse último mesmo aqui, vale destacar, né? Porque são amigos da gente, né? Sim. Que é o Todos Cantam Percepção. Todos Cantam Percepção. Barato. Abraço, Viana. Entendeu? E uma música linda. Então, vi e mexe. E nem eu confio minha cabeça no pagode. E eu gosto. Não, é porque tava lá, aprendo. Tava lá, exatamente. Matos, fantástico. O Sal. Sempre tem. Sempre participo. Pinha. Gosto. Ele é muito associado, né? Não sei se é porque também, na época que o samba tava muito forte, o Sampa Crio também tava nessa onda. Então, por isso que eu falo pra você a questão da gente hoje não ser rotulados com um grupo de rap. Porque nós tocamos para todo o público. Não, então, desculpa. Eu falei isso porque eu escutei isso numa entrevista do Sampa pra Patrícia Liberati. E ele respondeu falava que a nossa cultura é
da Black Music. Sim. E sim, era como rap porque ele é o rap do grupo. Então, hoje não, por quê? É, não olhando, não deixando olhar pra trás, ao contrário. É que a coisa se expandiu de uma tal maneira que o próprio público não nos chamam de um grupo de rap. Então nós fazemos shows. Casa de forró, rap não faz. Certo. Do reggae. Do samba. O que mais? Sertanejo. Verdade. Circula por todas as tribos, né? Graças ao nosso público. Então, é mais por isso. Entendi. Vocês são meio que um outcast, né? Isso aí eu deixo por sua conta. Não, porque... O que é isso? Me explica. Pra eu entender. É. Pra eu entender. Não, pega. Cara, uma banda. Outcast. O outcast. Mas fala direito que ele é do inglês. Né? É do... All right. É, porque assim, eu vejo, porque eles, o lance do outcast é, um é o rapper da parada, o outro é tipo meio que o músico, né? Que é o André, até aquela... Hey, eu vejo muito vocês nessa praia, assim. Você que canta pra caramba e tal. Pra caramba, não. Canta sim. Oxi. O único cara que canta pra caramba é o Precão, velho. Mas se a gente... Pericão é... Mas a gente pode falar. Você é louco. A gente pode falar. Cada um na sua praia. Mas eu que eu sou fã de ele todos canta eles. Pra caramba e você canta e você, pra caramba também. Eu tento. Entendeu? Então, e assim... Aprendo. E quando eu... Você é louco. A gente vê assim, a gente... Quem? Renatinho também canta, não canta? Canta. Pô, engano pra caramba. E ele é prova disso. Ele falou. Entendeu? Eu vejo muito isso, sabe? Porque eles têm essa parada. Que um é o rapper mental. E o outro... Ligado? Sabe? Um complemento ao outro. Eu vejo muito isso em vocês. Sabe? Tipo... Não sei se alguém já disse isso pra vocês. Não, é como eu te falei. A nossa formação, ela é assim, da Black Music. E realmente cresceu muito com a lance do rap nos anos 80. Sim. Então, nós temos essa cultura. É natural. Totalmente. E ela foi se evoluindo e se aperfeiçoando. Isso é bom. A cada trabalho. E estamos aí. Por isso que eu falo assim, a parte do rap, pelo menos eu tenho esse particular, é a cerejinha do bolo, na moral. Certo. E cada rapper tem seu estilo, seu flow. Isso. Certo. Seu estilo. E aí, por isso que, por exemplo, Horizonte Azul. Gravado por nada mais nada menos que Leandro Leonardo. Aí o Leandro vira pra gente, antes de... Falou que se espelhou no Sampa Crio pra cantar aquela música. Caraca. Que legal. Então, só agradecer, né? Só temos que agradecer. Se, mas vamos continuar pedindo também, né, senhor? Mas... De onde veio o convite da gravação de vocês com o Jeito Moleque? Na realidade... Foi da gravadora? Não, o Jeito Moleque gravou no nosso trabalho. Então, foi um convite que o Sampa fez... Ah, é o contrário, para, né? Isso, pros meninos, porque ele curtia muito o Capitório, né? O Sampa. Ali que na, era o reduto do... Na Alameda. É, era o reduto dos Branca, caras. Então, aquela... É assim, os polos se atraem, né? Quando você está bem, acho que é legal. E ele tem uma visão muito legal, o Sampa, nesse sentido. Ele sabia ganhar. E detalhe, era uma música que já tinha sido tocada por nós. E a música não tinha tido tanta expressão. E quando o Jeito Moleque veio, tava num processo crescente, mas não foi nem por isso. Foi uma coisa muito legal. O Sampa Crio tem muito disso. Igual as participações que nós temos nos duetos de algumas cantoras. Elas fazem uma passagem, participam com a gente nos projetos. E assim como foi a Tata Reis, a Dani Vogel, né, que depois é integrante, da Dani Vogel, vamos contando aí, papai. A Débora Moreira. Da Débora Moreira, nós tivemos também agora a Marina Cirabello. Aí tá seguindo com a gente agora a Sueli Singer. Mas já tivemos a nossa amiga, eu vou lembrar o nome dela agora, que de vez em quando me foge. A Covid fez isso comigo. A Covid com ele, ela. Inclusive, estão isso tudo registrado nos nossos especiais, de não só de final de ano, mas de músicas especiais. Né? E, então, a gente tem essa liberdade, acho que vamos falar assim, sim, melhor, né? A nossa liberdade de ter pessoas que a gente acha que é legal.
Independente de se ela tem sucesso, se ela não tem, isso pra gente não faz diferença nenhuma. O que importa é a pessoa. E aí, segue o baile. Legal. Isso é muito bom. Dani Oliver, né? É Dani? Não, não é Dani. Espera que eu vou falar pra você agora. Sim. Não posso falhar, peraí. Inclusive uma exima cantora também. O negócio é... muita gente de talento, né? Tem. Tem muito músico. Muita gente de talento. Oi! Mas aí. E aí? Calma aí! E a gente tem esse grande prazer de poder ter toda essa galera com a gente, sempre somando, levando a nossa música. Só mais uma vez, só agradecer. Pra vida da pessoa, ter o selo Sampa Crio atrelado ao nome também é... Cara, é o que a gente fala. Graças a Deus, nós temos uma história. E o melhor de todas, nós temos uma história bonita, sem nada negativo. Nós gostamos de usar nada, uma mídia negativa por uma coisa para você ter likes. Principalmente não funciona. Tanto quanto que todos os seguidores, inclusive do grupo todo, fora do canal do Sampa Crio, é tudo orgânico. Não compramos nada. E detalhe, isso é porque a gente não tá sempre em TV. Mas é um grupo que, graças a Deus, não parou. Não parou. Então, a galera hoje tem possibilidade de entrar no nosso site, que tem a agenda. Nós temos o nosso aplicativo do Sampa Crio, que você tem toda a discografia do disco, do trabalho de discografia todinha, ano por ano, disco por disco. Então você baixa lá, só tem para Android, tá? É, Sampa Crio. É, só tem Android, porque lá, a mansãozinha lá... É. E a gente está plantando. E o que a gente está plantando, estamos colhendo e vamos seguindo. E vamos cantando, que é o que a gente gosta de fazer, né? Qual foi a primeira música que tocou na rádio? Porra, velho. Que tocou na rádio? É. Se eu não me engano, que aí foi nível nacional, se me lembro, faz doer. Se você for falar dos bailes, aí é outra história, porque as equipes certo. De bailes tinham. Então, elas pulverizavam o trampo. É, o Sampa Crio mesmo, conhecido como música romântica, conhecido não, então, a primeira música romântica que eu saiba, foi a música Foi Bom, né? Que é também do trabalho independente, né? E aí o que o Brasil conheceu, Sampa Crio foi o Se Me Lembro, Faz Doer, que abriu, e depois Eterno Amor, que explodiu. Aí de lá veio, mesmo assim, o Coração Te Acalma, nós temos um prêmio, né, na Nacional de Busca, que foi na época que nós fomos junto com os Mamonas, né? E nós estamos aí com umas musiquinhas aí. E a história de vocês com o Sacomani, velho? Esse aí era o sexto elemento, que a gente sempre fala. É. Ele, vou mandar um grande beijo pra Thaís, né? Thaís. Que ele sempre nos deu grandes presentes, grandes toques, grandes opiniões super importantes. Sempre dividindo isso junto com o Sampa, nas produções, nos trabalhos. Só temos a agradecer a ele, né? E eu, sinceramente, acho que faz falta. Ele faz falta. Muita. Mas como vocês se conheceram e tal? Como é que foi essa... Pela gravadora, pela Sony Music, né? Mesmo? E aí depois, grudou e não soltamos mais ele. Não tinha como, né? Não. E a Thaís, então, um talento imenso desse trabalho. Inclusive, nós fizemos há um ano atrás, que se chama Canções de Amor. Tem músicas do Arnaldo e também da Thaís. Então, a galera também está disponível em todas as plataformas do nosso canal. Está subindo, inclusive, esses conteúdos dos clipes com essas músicas que eles trabalham. Essa semana, não foi? Toda semana tem. É, eu vi um... É, toda semana tem, exatamente. E tem música do Arnaldo com a Thaís também lá com a gente. Caracas. E aí tem... Só braba, né? O negócio é... Família abençoada, né? Abençoada demais. Meu Deus, cara. Só beijo, Thaís. Só braba, só... Exatamente. Do grupo, quem que tem... Quem que compõe? Quem que tem costume de compor? JC Sampa, o Ricardo Antônio, que também participava de muitas coisas, algumas coisas que vêm de fora, né? E aquela coisa também, o computador ou o compositor não precisa ser um cara famoso. É importante ser, a gente sabe disso, que a gente sabe a briga que é do cara colocar uma música num repertório de um artista.
Só que o Sampa Crio hoje não grava um disco por ano. Às vezes demora 4, 5 anos. Então tem. A gente, esses últimos trabalhos vieram coisas maravilhosas do pessoal do sertanejo de Goiás, de Goiânia. Agora não vou me recordar o nome da editora, que inclusive são parceiros do Sampa. Tem uma galera aqui também de São Paulo. Que é música bonita, que a gente consegue ver que entra no nosso trabalho, ele vai. Você acha que é por isso que os compositores eles começaram a cantar? Porque, ou porque as músicas ficaram mais difíceis de entrar no repertório, aí ele fala, ah, então eu mesmo vou defender esse... Cara, eu não sei te dizer, porque como eu te falei, eu não sou compositor, mas eu também sinto que, a questão de espaço, eu acredito que os compositores, os principais, que começaram a cantar, foram os mais famosos, eu acredito que sim, né? E às vezes o cara que ele compõe, penso eu, então posso estar errado, tá cantando a verdade dele, ele quer também transmitir como a música, como ele fez a música. Hoje, eu sei que existe uma questão autoral forte, né? E isso também fez com que muitos aprendessem, conseguissem desenvolver, porque, querido, isso é um dom, né? Uma criança, você querer inventar, que se pá, não vai. É. Talvez para um outro estilo, uma coisa muito simples, né? Não vamos aqui questionar, porque hoje nós temos público para todo tipo de música, e inclusive como ela é feita. Né? Eu acho que a única coisa que tem que ter medo é dessa, como é que chama agora o nome aí? Não é artificial, é realidade... Inteligência. Inteligência artificial. Aí, maluco, o bagulho é louco, hein? Sai música, sai voz, sai tudo, parceiro. Entendeu? Já tá difícil pra nós, entendeu? Aí põe a máquina pra fazer o resto, mano. Ô, você é louco. Eu, hein? Nem pensar. Eu acho que isso também revelou muitos artistas, né? Dentro disso. Né? Mas eu sinto que alguns ainda acreditam muito nessa parte de colocar no repertório de um artista, né? Mas ele também tem o seu espaço. O que você acha disso? Eu acho que é isso, porque assim, como os compositores, eles perderam a... Como a gravadora não existe mais e não existe esse investimento que eles recebiam por uma obra que era gravada, sim, eles começaram eles mesmos tentar... Ou então, eles tentaram sobreviver com, por exemplo, ah, essa música foi eu que compus, e começa a levar para o seu próprio show e botar a cara. Uma forma de tentar levantar o dinheiro. O que você tem a dizer? Eu acho que é assim. Por quê? Lembrei, ó. Quero mandar um grande beijo. Gabi Oliver. Pesado, né? Você é pesado. A gente troca os nominhos aí, mas tá aqui, ó. Gabi Oliver. Beijo grande pra você. Uma artista fantástica. Turma do Pagode estava aqui semana retrasada. Eu vi. E eles mesmos falaram. O Filé mandou várias músicas que ele compôs. Ele, antes ele falava, eu sou compositor, não sou cantor. E muita gente tá nessa... Tentando, né? Às vezes tem coisa que você compõe e imagina, né? Que vou mandar para tal artista, porque tem a ver com o artista. E às vezes não é... Até tem a ver com o artista, mas não para aquele trabalho, porque é um momento, é um outro momento que o artista está buscando outras coisas, quer falar de outros papos, aí a música não entra. O que você faz? Fala assim, pô, então eu vou acreditar no que eu tô fazendo. Porque se eu não acreditar, difícil, eu queria convencer outra pessoa. Aí eles acabam meio que fazendo uma pré-produção, digamos assim, arranjando, fazendo um arranjo e tal, não sei o quê. Que é pra vender melhor a música. Às vezes acontece da rua abraçar. Cita um exemplo. Entende? De alguém que foi abraçado. Não vou citar exemplo. Então você não tem. Não vou citar exemplo. Mas... Não vou citar exemplo porque assim... Por que eu tô falando isso? Porque, por exemplo... Quantas demos você já fez na sua vida... Contratado, eu quero que você cante essa música, ou seja, em back, seja como for. Inúmeras. Várias. E dessas várias que você fez, algumas, vamos falar um percentual. Quantas foram pra rua com a voz do cara? Do compositor. E ele não era o artista. Com a voz do compositor, não, mas com a voz de tipo de grupo. O que eu tô dizendo. Deixa eu só ver, só tentar ser mais claro pra vocês.
Por exemplo, vai, vamos pegar um exemplo, um amigo, né? O Thiago Alexandre. Tá. Que é Doce Encontro top. E tal. O Thiago Alexandre, além de ser cavaquinista e, né, Doce Encontro, ele é um excelente compositor. Sim. As músicas dele, elas não vão, tipo, pra alguém só meio que voz e violão. Ele já vai mais ou menos... Ele já, ele já faz... É, cara, se você escuta, você fala assim, meu, nossa, quem é esse grupo? Sim. Porque ela já tá pré-arranjada. Então é isso que eu tô dizendo. É... Tem isso. Rodrigo os Oliveira. Caras, os caras... Rodrigo Oliveira. Eu acho que é mais fácil. Eu acho que... Porque tem... Se é um produtor que tá recebendo material, voz e violão, o produtor, ele consegue... Ele tem um discernimento, uma facilidade maior, digamos assim, de imaginar um arranjo para aquela música, aquela letra, aquela melodia e tal. Ele tem essa facilidade. Os grupos nem sempre têm. Então, para quem nem sempre tem, e isso é a maioria, facilita quando você já manda a coisa pré-arranjada. Já tem a ideia daquilo que a música é. Entendeu? Certo. E assim... Isso é batata. Por isso que eu dou moral, bato palma pros produtores. Eu prefiro 100% ser dirigido no estúdio. Sim. Porque eu acho que, dependendo se o cara conhece sua linguagem, sabe do que você pode, ele vai fazer você sempre entregar o melhor. Vai arrancar de você coisa que você nem imagina. Por mais que a música veio assim, assim, assado, o cara consegue te fazer... Não. O Arnaldo era um cara assim. Vai pra esse lado aqui. É. Ó, o Sampa suga bastante. A gente tava falando disso hoje. Falando disso de uma pessoa hoje. Do Luiz Menino. Sim. Luiz Menino, pelo amor de Deus. Uma vez eu cantei um negócio pra ele lá, rapaz, ele veio até chorar. Eu pensei que eu era netinho com ele, mano. Ele tem, ó, essa questão. Ele tira, esse, ele consegue. Ele consegue mexer com a tua emoção, cara. Isso é um produto. E te questão. Levar pra. Porque assim, por mais que você chega lá, você conhece a música, já estudou a não. música, você chega lá, não, tô confiante, beleza. Tá, aí você canta. Porque você tá confiante pra cantar. Fez um canal. Aí o que ele vai fazer com você? Tá, agora eu preciso que você faça tudo diferente. Aí fala, ué, mas como que eu vou fazer diferente se eu estudei pra fazer isso? Isso. Assim, então, nessa parte aqui, você faz mais assim. Aqui, meu último, nosso último nosso trabalho mais recente, quem me produziu, ou seja, me deu toda a lei, Edu Camargo. Aí. Rapaz, você é louco. Ele fez um negócio comigo lá que eu falei, você tem certeza que é eu isso aí, pai? Que ele tirou leite de... Da rocha. É, são esses caras. É, esses então por isso que... Que aí... Tem que bater palma pros produtores, tem que bater palma principalmente pros arranjadores, os compositores. Porque, meu... Às vezes os caras... Tem gente que fala, ah, que besteira, quis levar um diretor de voz. Cara... Às vezes você precisa. O cara, ele... Porque uma coisa é você cantar, outra coisa é você ensinar os caminhos, né? Então essa é a função desses caras, né? Então, só para não perder o fio da meada. Então, com relação à composição, o que eu tô dizendo é isso. É, eu acho que pro compositor, quando ele manda a coisa já meio que encaminhada, porque uma coisa é você mandar música voz e violão e falar, não, que nessa música você pensa assim, assado, tal, dá essas dicas. Isso é uma coisa. Outra coisa é você mostrar. Ah, o pandeiro aqui tem que ser mais curto. Tum, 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 tum. Você tá mostrando. O cara é mais fácil. Quanto mais mastigado você mandar, eu acho que é mais fácil do artista falar, pô, essa música... Talvez pra ver potencial, né? Eu acho que esse pré-arranjo, ele já... Só que tem alguns pré-arranjos que vira... Arranjo oficial. Vira... Porque tá tão fácil, meu, não tem o que fazer aqui. Não tem o que fazer. É, já tá. Achou o caminho já. É isso. Como também eu já vi músicas que foram mandadas... De um jeito. Pré-arranjadas. E foi gravada de uma forma totalmente diferente. Falei assim, caramba, o cara sacou a parada e ficou melhor. Entendi. Entendeu? Por isso que não tem... Porque não tem fórmula, né? A real é essa. Não tem fórmula. Não tem fórmula. Mas é fato... Quando você manda algo pré-arranjado, tudo bonitinho, com os coro, tal, o cara já fala. Já tá gravado. Fala assim, não. É meu. Só... Meu pré-arranjo. Né? Uma coisa é você mandar um celular, outra coisa é você mandar ali na caixa. Sim. Sei o quê? O rótulo. É. Como você vende o produto, né? É isso.
Entendeu? Eu acho que a parada tá aí. Como você falou tudo. É como o compositor. Então vamos lá, como ele apresenta a sua obra. Deu a parada, entendeu? Isso. Respondido a sua porque pergunta. Porque às vezes. E só pra fechar a tampa desse do negócio mesmo. Tem cara que consegue, na voz e violão, te convencer. É. Negão, a questão é por que, que os compositores viraram músicos? Então, porque... Artistas. Artistas, exato. São vários porquês. Não tem um só, né? Não tem um. Porque um é isso, é o cara mandar e, vamos supor, e caiu na rádio. A música foi gravada por você. Mas a rádio ouviu aquele pré-arranjo que você fez. Fala assim, não, eu quero do seu jeito. Então é você estar na hora e no lugar certo. Então isso também não tem explicação. Fala assim, mano, a gente curtiu mais a sua versão. Por isso que o bate-bola é muito importante. O bate-bola, né? É importante, porque ele, né, faz a música. Ele faz a música crescer. Tem música que cresce e tem música que você achava que ia se virar um estalinho. Não é. Como muita música que você não acredita. Exatamente. Uma que eu paguei a língua foi o Ninguém. Pô, cara, Ninguém. Essa é uma pergunta que eu ia te fazer. Paguei a língua bonito. Porque é a mesma pergunta que a gente fez pro Ed, né, dos Travessos. Pode crer. Fala assim, cara, você vem com um repertório, o que você fala? Meu, é essa e essa. É. Aí o cara vai tocar essa daqui e fala, não, essa pra não. Pra você ver, ó, vou falar desse cara. Eu acho ele fenomenal. Ele é um artista pós qualquer coisa. Pelé problema. Pelé problema fazendo os eventos. Ele sempre deixou o Sampaquilo à vontade para gravar. E aí, Junião, vamos gravar o quê? Falei, meu querido, paga o estúdio lá que depois você vai ver. Ele sempre me deixou com muita liberdade. E a música Ninguém... Foi a versão que o Sampa fez. Mas ele era empresário de vocês? Não, por causa do projeto Melhores do Ano. Todos os melhores do ano. Nós cantamos com o Claudia Telles lá, produzido, era o que a gente quis. Certo. Se eu não me engano, Me Dê Motivos também foi o que a gente quis, independente do que foi o Reinaldo que fez a produção. Todas as músicas que entraram no projeto que teve Sampa Melhores Crio? Do Ano, teve Sampa Crio, ele nunca mexeu uma vírgula. Deixou a gente correr frouxo. Nunca tive problema com isso. Obrigado, Pelé. Aí, o Ninguém foi uma música que o Sampa falou, mano, essa música aqui é legal. E aí eu fui um dos caras que falei, puta, mano, não sei se isso aí vai dar certo, não. Eu quero acertar sempre assim. Tudo que eu falar que não é, dá certo. Tudo que eu quero na minha vida. Quando eu falar, mano, isso não dá certo, o bagulho explodiu. Ninguém foi uma música. Então, a gente, como você falou, às vezes você acredita numa parada e não vai. Quantos caras acontecem no repertório? A gravadora dá tiro no pé demais. É essa, faz um trabalho, não sei o quê. Vamos lá. De alhos para bugalhos. Léo Santana mesmo. Ele mesmo fala, a música que está estourada não era a música da gravadora. Eles que... E aí, detalhe, uma outra coisa que é verdade, a música veio da rua. A rua já tinha assimilado e o negócio fica crescendo com a proporção que ela tomou. É, acontece. Então isso prova que nem todo mundo aí tem dom pra querer ser Deus, né? No final das contas, quem manda é o povo que escolhe. Porque assim, às vezes tem... Caiu música... na boca do povo é sucesso, é isso. Entendi. Se manda ou não manda, eu não sei. Não, manda sim. Porque querendo ou não, eles que acabam... Se a rua aceitar... Do povo, se a rua aceitar, a rua é o povo. A rua é o povo. Não tem jeito, é isso. É, a rua que eu quero dizer é isso. Mas é isso aí mesmo. Porque pro artista, né? Pro artista, pro compositor da banda e tal, sempre vai ter um carinho especial por isso. Ou exatamente, coisa, né? Exatamente. Você falou só tudo. Só que, às vezes, não, cara... Não sei, o povo enxerga algo numa determinada parada, assim, que você fala... Que toma uma proporção em todo mundo. Aí você fala, não é essa, é sério? É essa mesmo? E você vai... A hora que tô grandão, você fala assim, que bom. Eu vi uma entrevista uma vez, o Péricles falando que ele gamei e ele não queria dito. Olha lá. E até quem hoje, explica? Né? Mas não é gostoso você errar assim? É maravilhoso você errar assim, é cara. Bom, é bom quando você tem certezas e
e incertezas dentro de um repertório. Por isso que é muito complexo, né? Ah, você tem que gravar só o popular. Ah, você tem que gravar músicas mais para que eles falam, música de músico, lado B, né? É, cara. Vocês nunca tiveram esse problema, né? Vocês sempre gravaram o que vocês querem, né? Porque vocês têm a linha de vocês. Pode dizer que sim, exatamente. É, né? Mas teve já imposições da gravadora? Na época da gravadora tinha uma coisa ou outra, mas... Vamos supor, 80% era o que vocês queriam e assim, talvez... As pessoas, nem todo mundo sabe, nós tivemos um contrato de 3 anos com a Sony Music. Nós cumprimos os 3 anos de trabalho. Certo. Ninguém, ele não foi interrompido. A gente só, nós não renovamos porque eles queriam mudar toda a essência do Sampa Crew. E aí existia uma imposição e o Sampa falou não. E a partir disso, isso que nós somos da Virgin na época do Rick Bonadio. Certo. Depois de tudo isso aí, independente, faz tempo que nós somos. Faz muito tempo. Muito tempo. Essas imposições, não precisa entrar em detalhes, lógico, não tem nada a ver, mas é devido ao estilo de música que está hoje, tudo mais rápido, tudo mais acelerado? Não, tudo... às vezes o cara acredita, é igual o programador, vamos falar de programadores, mas responsáveis de programação de rádio, que acreditam que se fizer daquela forma é melhor, vai funcionar, entendeu? Então o cara acha que... Tá, como eu posso dizer? Ele fala, não, essa é a fórmula. É desse jeito. E não, às vezes não é. Entendeu? Entendi. Mas às vezes o cara acha que ele está numa proporção de margem de erro. Os acertos estão maiores. Então, e aí... É o crédito que dão, né? Eu acho que mais ou menos assim. O crédito, você mais acertou do que você errou. Mas você não pode deixar de ter a sensibilidade, né? Se você perder, é a mesma coisa, você tá ouvindo uma música que é bonita. Se você não se emocionar, cara, tudo seu é na matemática, ferrou, cara. Aí a música não tem mais essência, não tem mais nada. Sim. Não tá valendo mais nada, né? Assim? Assim como nós temos grandes intérpretes dos nossos grupos de pagode, com grandes cantores, que quando o cara abre a boca é bonito pra caramba, é legal. Tem uns que canta para o povo, tem outros que mostra a técnica que ele tem. Cada um tem seu estilo, não é verdade? Que é bom, sim, né? Também, né? É. E a regra geral. E a regra geral. É isso aí. Vocês ficaram sérios de repente, o que aconteceu? Não, porque o tema, o tema, o tema é... A gente quer entender o jogo, né? Mas não é entender o jogo. Não, mas porque assim, porque... Porque hoje a música é TikTok. É assim, não é nem só isso. Aí, tá vendo? Porque assim, o jogo tá aí... Ah, os caras falaram pra mim, hoje não, dança lá no TikTok, falando, mas que jeito. Mas é... Ajuda aí. De vez em quando, você pode... A hora que eu tiver essa situação, é porque eu vou fazer uma graça. Eu não vou atrás de lá, aqui, não. Mas eu acho que é legal. Se você se comporta. Vou te falar uma parada. Eu não tenho dificuldade em interagir com esse povo. Eu não sou um cara fechado pra isso. Ah, não, não vou fazer. Se eu tiver que tirar um sal, eu vou entrar nesse TikTok. Eu tiro até a roupa. Mas isso vai ser um negócio que eu vou fazer pra mim dar risada. Mas não pra uma coisa pra buscar fama nesse negócio aí. Certo. Por quê? Porque se você for ver... Enquanto a gente tá correndo atrás disso, os caras que já estavam lá pra trás já paparam o negócio. Já foi, toda, né, vez que você quer entrar no negócio, os caras já deram a regra do jogo. Os caras já não deram a regra do jogo. Já foi feito. É igual aplicativo de transporte. Eu também já trabalhei neles. Um abraço pra todos os taxistas de São Paulo, todos os meninos dos aplicativos aí. Dá essa moral aqui nesse podcast aí pra nós, hein? É uma pegada. Na hora que você tá achando que você tá ganhando... Fala aí, Ricardinho. Você tá achando que você tá ganhando dinheiro, o aplicativo já não manda mais negócio pra você. Já começa... Já a rota começa a ficar esquisita. Opa, aquelas rotas de mais de 30, 40 já não vem mais. Mas... Só vem de 6 ou 7. Você tá me... Tá, lógico que ele tá ligado. E na música não tá diferente, parceiro. Na música não tá diferente. Nessa questão de lá, é a mesma coisa. As pessoas que se profissionalizaram com gravações de conteúdo, essa coisa de ser um... A profissão blogueiro, né? Digital influência. Digital influência e tal. Pô, você gravar 30, 40 conteúdos num dia, velho. É um trampo. É um baita trampo. Eu não tenho essa moral. Eu não consigo. É isso. É querer fazer um trampo. Eu não consigo viver pra isso, mas também não critico. Pô, parabéns que vocês conseguiram. E realmente você vê o jovem hoje, pô, ele faz 500 mil coisas aqui só no celular. Sim.
Eu ainda prefiro, eu gosto de um pouco de um contato. Vamos socializar. Mas se você tá numa mesa... Pra trocar ideia e cada um ficar no celular. Todo mundo cada um com o celular, mano. Eu saio batendo na mão do povo. Vai, pá, pá. Se entrar na minha casa, que eu dou uma senha. Se liga nessa aí. Eu dou uma senha que eu dou controle no roteador. Se não tá dando atenção pra mim, eu desligo. Só a minha internet funciona. Se eu falo pra minhas filhas, a Jaque, a Gabi, o Pedro, meu Deus do céu, saiu tomando o telefone. Porque as pessoas não têm mais contato, cara. Como é que faz? Eu acho isso ruim. Não troca mais ideia. Você troca mais ideia. Você tá aqui. Eu tô olhando pra você, mas tô te mandando uma mensagem aí. E aí, você tá bem? Pô, você tá aqui na minha frente, cara. Fala aí, ô. Mas não é? Para aí. E na van? Na van tudo bem. Porque às vezes você, por exemplo, às vezes um cara gosta do estilo de música. Então é importante você ter o seu fonezinho. Cada um vai ouvindo sua praia, beleza. E a gente tem uma interatividade, a gente dá risada pra caramba, a gente brinca. Aí tem um momento que ninguém fala mais nada, que tá todo mundo, cada um no seu celular. A gente ainda tem muito disso. Somos refém dele? Somos. Se você sai sem o brinquedinho, você morre. Por exemplo, eu não sei mais o que é documento no papel. Tá aqui no meu celular. Porque se eu carregar, sou pior que mulher. Se eu botar uma bolsa, eu encho de coisa. Quando vê, não tem nada. Aí você vai tirar aquele trenço. Todo mundo vai se identificar. Alguém vai se identificar comigo. Só papel. Só tranqueira. Só lixo, é. Só lixo. Entendeu? E a bolsa pesada. Tá pesada no quê? Entendeu? Hoje eu aprendi a fazer mala pra viajar. Antigamente eu levava a vida. É, eu continuo fazendo isso. Então muda essa... Mano, muda isso aí. Detalhe, você não tem nem tamanho pra usar tanta roupa assim. Pra ter espaço. Eu não tô entendendo isso aí. Né? Você tem 5 shows e 5 trocas. Na briga, assim, rasgar uma calça ou uma camisa, você põe mais 2 a mais. Já era, parceiro. Já foi. Agora eu tô malandro. Parei com esse bagulho. O que você costuma escutar? Tudo. Tudo que eu gosto, tudo que me chama atenção. Mas tem alguma coisa que toca? Música boa. Mas aí você tá falando de toda... Porque toda... Melodia. Por exemplo, forró. Eu tive uma fase que as composições... Algumas músicas sertanejas batia forte no coração. Sim. Aí você tá meio pai, você quer ouvir uma bossa nova. Aí você tá querendo ver o que tá acontecendo, ouça os trap da molecada. Que eu gosto. Meu trabalho mesmo, tem o trap love lá. Tem coisa que é a batida, que é o black. Pô, eu gosto. Pagode, tamo ouvindo. Um bom samba também. Então, eu ouço tudo que eu posso, que eu puder. Entendeu? Às vezes você tá ouvindo uma música. Eu às vezes tô com o Shazam aqui, né, pai? Tocou um negócio caçando, que eu não entendi eu nada, eu sento o dedo. Você tem uma mania que eu tenho. Quando eu tô assistindo filme. Cara, principalmente filme assim, eu gosto muito de história verídica e tal. História de músicos. Músicos em geral. Eu gosto dos filmes, né? De saber da biografia, ver o lance das. Isso coisas. É bom. Aí, e quer, né? Tá rolando um lance assim e falo. O Shazamzão aqui. E eu fico bravo. É, fico caçando quando eu não acho. E eu fico bravo. Eu baixei toda a trilha do Creed. Mano. Do filme, do Creed. Meu, é uma melhor que a outra. Mas é uma melhor que a outra. E a série Power? Que é do 50 Cent? Sim. Só pancada. Só uma pancada, onda, uma atrás da outra. Você, música cristã, assiste uma série chamada Empire. Pesada. Só as músicas... Nossa, nervosas. Eu tava esses dias vacilando, assim, às vezes eu não assisto muito a TV, eu não conhecia o trabalho dele. Aí eu vi, achei muito interessante, um cara chamado Jonathan Fair. Você já conhecia? Não. Você olha lá que você vai ver. Pô, é legal. Então eu sou muito aberto a essa questão. Eu acho que... Ah, se eu for falar, eu tenho uma prioridade boa, quando eu tô no churrasco, quero ouvir uma música. Às vezes eu gosto de ouvir nossas R&B dos anos 90. Né? O que a gente chama hoje de slow jam, que é as românticas. É, os Kate Sweet da vida. Né? É, as Lay Brothers. É. Você vem com Wait in the Fire. Você vem com o Fred Jackson. Nossa, é a nossa escola. Entendeu? Então, descobriu uma música que eu gostava pra caramba. Chaka Khan. Pô, tem uma música que eu gostava pra caramba. Eu não sabia que era do irmão do Michael. Porra.
Depois eu vou te mandar. Pô, vou te mandar. Eu não sabia que era dele, era do Jermaine. Falei, tá entendendo? Falei, não, eu gosto disso, é, gosto muito. Eu sou desse cara aí também. Passado, mas eu ouço tudo, tem coisas que me chamam a atenção, que a sensibilidade fala mais alto, mas que tem uma melodia bonita, entendeu? Tem um pouco que tá voando aí, meu querido. Tá voando, você pega a identificação, a forma como eles estão compondo. Um cara que, sim, não deixamos de ser fã, que também pegou muito disso, o próprio Valtinho Jota também, que, né? E seus aí parceiros, é, né? Ele é antenado ao extremo, né? Escreve e os seus parceiros, e assim, simplesmente. Aí você começa a já cheguei a fazer isso. Pô, mas eu gostei dessa música aqui. Quem é o compositor? Fulano. Já ir lá seguir o cara pra ver o que que o cara tinha lá. O que mais ele tem, né? E uma galera do Rio de Janeiro que é muito forte também. Né? O Brasil inteiro, nós somos muito ricos nisso. Então, essa é a nossa... E detalhe, a minha família, a galera curte um piseiro. E é marcha. Ah, meu querido, o bicho pega lá. Totalmente eclético. Pô, não é, e é porque a gente é o que eu vivo. A rua é isso. Por exemplo, se você falar pra mim o que toca no carro que passa na rua, eu vou saber. Sim. Só não vou saber o nome, mas eu vou saber o estilo. Porque eu vivo na periferia. Então, o que tá acontecendo? Ó, meus vizinhos são assim. Ó, como é que é a treta. O de baixo, quando chega no sábado, ele já, 8 horas da manhã, ele já põe a caixa dele pra fora. Aí ele vai ouvir o forró dele, ele vai ouvir o piseiro dele. Aí tem um outro... Ele sabe a trilha sonora dos vizinhos. Pô, teve um dia que eu tava dormindo, que o Péricles estava fazendo um show pra mim dentro de casa. Ele, depois entrou Diogo Nogueira, aí depois entrou o Ferrugem. Mano, eu tava sonhando com os caras, porque o som tava bombando. Aí tem o outro vizinho que já saca depois das duas, a dele. Aí ele já vem com uma outra, aí ele vem com sambas, pagodes. Aí ele dá uma misturadinha, Entendeu? Aí, quando eu tô inspirado, eu já ponho aquela... Tem um negócio chamado pesadão lá em casa. Aí eu empurro ela assim, ó, põe ela pra fora, agora é minha vez. Aí eu ponho pra torar lá, pra amassar. Aí eu venho de MX. Aí eu ponho só os pesadão. Aí depois eu troco, nós vamos pôr uma melodia. Aí o negócio fica como? Lá na Zona Norte? Fica chique, eu vivo isso até hoje. Você tá fazendo meio que um trampo paralelo, mas é pra... O pessoal digital, eu não vou falar paralelo. É só digital? Não, ou é só você digital. Sai pra rua com não, show? Não, não sai. Nem tem intenção disso. Nem tem intenção. Não tem. E isso faz com que eu tenha ainda mais liberdade pra gravar o que eu quiser. Mas fala pra gente, o que que é esse estilo de gravação que você faz, que é diferente do Sampa Crio? O Sampa Crio tem uma essência, que é única. Certo. Que só quem produz consegue ter isso. Aquela coisa do Sampa Crio. No meu caso, por exemplo, eu gosto de trap. Eu gravo uma música. Entendi. Que tem um conteúdo, que tem uma melodia. Eu busco dentro das pessoas que são meus parceiros de produção. Por exemplo, meu primeiro trabalho eu fiz com o Felipe Nel. Nós fizemos ali 3 faixas. Dentro desse universo black... Todo moderninho, então. Meninão. Coloquei personalização. Mano, que meninão. Sofrimento. Pra que eu inventei isso aqui, cara? Eu já coloquei. Rasgaram também. Minha cara, você é louco. Eu chorando no bagulho. Imagina, 50 anos velho. A lágrima rola o sempre. O que é, mano? O cara me rasgou, acabou comigo. É um filho de uma... E ele me avisando. Ele falou, mas esse aí é o buraco maior, é o mais grosso. Eu falei, não, mas olha aqui, eu tava indo no nariz do macaco. Aí você quer colocar um negócio, um brilhozinho pra mim? Não vai rolar, tio. Maluco. Não, é porque na cartilagem eu tô panguando, né, tio? E minha mulher fala assim, não, vai lá, me apoia, pra ficar depois tirando um sal da minha cara. Rapaz, eu encostei na parede, o cara falou, me mostrou um negócio assim que eu não quis ver, porque eu tenho pavor de agulha. Agulha. Eu tenho pavor de agulha, eu tenho medo de agulha. Tenho tatuagem pra caramba, mas é assim. Começou, falou, pra que eu fiz isso? Mas já começou, tem que terminar. Eu falei, beleza, você vai ser uma suave. Eu achei que era igual brinco. Vem com aquela maquininha, já foi. Puf, não é? Puf, aí, não foi? Rapaz, esse cara catou assim um negócio aqui, entrou no meu narigão aqui, ó. Pum! Fatal. Ele já tinha falado, o negócio não parava mais, o negócio não saía do meu nariz. Quase morri, velho. Entendeu?
Você não tem noção, velho. Quase morri. Você quer que eu te conte a outra parte? Aí diz que tem um caninho que eu não sei o nome. Que faz o brinco dar a volta. Posso contar que aquele bagulho saiu? Puta. Você sabe do que eu tô falando. Aí o cara falou... Ele falou assim pra mim assim... Meu Deus, eu acho que nós vamos ter que furar de novo. Eu falei, o quê? Pode deixar esse bagulho com esse buraco no olho que eu vou embora aqui agora. Não, não, peraí. Arrumou um jeito. Fez bonitinho e aí fiquei cara, com o narizão parecendo. Era meu rosto aqui, meu nariz era esse aqui. Assim, ó. Mas a gente inventa, meu, a gente inventa umas coisas que eu não entendo. Depois, entendeu? Tudo bem, eu tô vivendo. Você já viu um negócio desse? Vou contar pra você uma história. Todo mundo sabe que eu tenho medo de agulha mesmo. E na minha infância eu tive pneumonia, bronquite, esses negócios aí. Sim. Aí minha mãe teve que me internar várias vezes, tomei várias injeções. Então era pra ter acostumado com isso, cara. Entendi, peguei pânico. Aí teve um dia que eu morei em Jundiaí uma época. Quem conhece o centro de Jundiaí tem uma praça lá. Pelo hospital. A minha mãe entrou comigo na farmácia depois da consulta. E já tava gravado, mano. Para o temor de todos, olhando para aquela câmera. Bezeta Sil. Ai. Aí eu tô vendo que tá todo mundo me enrolando. Não, vamos entrar com ele aqui na casinha ali. Casinha da tortura. Aí eu sentei, né? Olhei, aí daqui a pouco o cara me saca aquele óleo. Porque ela é um óleo, né? É. E agulhona desse tamanho assim. Ah, rapaz. Mas, rapaz. Pensa, todos os atendentes, que dentro da farmácia tinham seis, os seis entraram pra me pegar. Eu parecia o Homem-Aranha, eu subia na parede, assim, eu subia no teto, eu dava a volta, eu gritava. Bicho, só que aí tem um truque, né? Você pode espernear. Só que quando entra agulha, você não pode se mexer. Esse é o truque. Enquanto você tá se... Encostou, para. Por quê? Porque se ela quebrar a agulha, você é pior. E o líquido, ele E quanto mais contrair você, mais ela dói. Quando eu saí pra fora, o povo pensou que estavam me matando lá dentro. Eu tinha umas 3 mil pessoas pro lado de fora. O menino tá vivo, o menino tá bem. E eu não nego. Qual que é o problema que eu sou grande? Qual que é o problema? Eu tenho medo de agulha mesmo. Mas aí você vê cheio de tatuagem. Mas aí no começo você vai fazendo. Você vai pegando confiança também nos profissionais que trabalham com a gente. Um grande abraço aí ao meu amigo BioNDZ, o Coloral. Então, rapaziada, o nosso amigo Grilo. São pessoas que já trabalharam aí na... Galera que te risca. Só... E tem que ter paciência, viu, parceiro? Tem. Não, mas e aí? Não, mas peraí. Pô, uma musiquinha aí. Ó. Troca essa luz aí. Pelo menos um climazinho, né? Aí você vai... Já tá, agora vai. Faz. Tum. Entendeu? E aí a gente vai vivendo. Vamos vivendo assim. Então a gente... É isso aí. Tá com medo? É com medo mesmo. É com medo mesmo. Imagina o bicho gritando dentro da sala aí. Aquela sala pequena e... quantas e quantas vezes? Ah, meu marido. Você tá assim, você é louco. Você também tem medo? Lógico. Mas você chora? Não choro, eu já nem tomo. Mas aí fica ruim, né, parceiro? Não, eu vou no comprimido. Antibiótico. Nossa. Me dá 500 dias de antibiótico. Mas aí sofre mais, meu querido. A injeção é só o... É na hora, é rapidinho, toma você. Né? Vira aí. Aquela para. Vira aí. Não, só vira fica, aí. Fica molinho. Deixa a perna molinha. Aí sabe perna o que molinha. Eu falo? Toma você. Toma você, deixa eu. Ok, velho. Não, brinca não. E pior que o cara tá pegando isso aqui, você tá querendo ver o que tá fazendo. Não, João. Brinca não, injeção não. Também eu sou a mesma coisa. Eu tô rindo, mas é rindo de não, nervoso. Não ouçam e nem sigam o que ele tá falando. Se tiver que tomar, toma que é melhor. É mais rápido. É mais rápido. Sim, é mais rápido, lógico, resolve. E aí, que é mais rápido? Mas não. Você tem medo, Ricardinho? Não. Seu parceiro ali tem medo ali? Tem medo, João? Toma não. Você então por mim. Eu, hein? Não. Madrugada não tem ninguém. Lá, é, eu também não tenho problema, não. Vocês estão tudo maluco. Eu, hein? Vocês são diferentes, hein, meu, hein? Não, brinca, não. O quê? Eles têm. Você viu? Os caras são destemidos, né? Eu quero ver quando precisar que eu vou levar. Eu quero ver se vocês são tudo isso mesmo. Falar até igual. Mas na hora do papo. Primeiro que o cara começa a não querer ir no médico, porque ele já sabe que vai tomar agulhada. Nossa. Eu levo com o maior prazer.
Vou vibrando ainda. Mas médico é um negócio também que eu só vou em último caso. Ah, quando é? Eu vejo que... Não, mas... Tem que ir. Quantos anos você tem? Desculpa, 39. Já fez a do... Ainda não. Tá esperando esse momento? É, vai chegar. Tem que chegar, agora chega pra todos, né? Mas se alterar, tem que ir. Chega pra todos. Todo mundo vai ter sua hora, não tem jeito. Quantos anos, Negrete? 40 aí? 45. Ele já foi 5 vezes, vai ter... Preciso ir lá. Você foi mesmo ou não? Não, preciso ir. Não, conta, não. Você nunca fez? Nunca foi, preciso ir. Mas é um negócio sério, gente. É, lógico que é sério. Uma prevenção super importante. Não tenha medo. É, isso aí é coisa que colocaram na nossa cabeça. Que depois que tem, vai gostar e tal. E também, se quiser, fique à vontade. A questão é sua. O importante é a saúde. Tem que se precaver. Eu acho legal do podcast porque isso também é uma dica de saúde. De saúde, é verdade. É verdade. Junião é dica de saúde. Como que tá o trabalho do Sampa Crio? Graças a Deus estamos trabalhando a todo vapor, que é o importante, né? É, a galera tem sempre nos prestigiado demais, dando sempre muito esse carinho. Sempre que nós podemos, estamos registrando isso nas nossas redes sociais. É, a galera, a gente fala que eles são os nossos olhos, né? Então põe hashtag Sampa Crio lá, ou põe JC Sampa, ou Junior Vox, Alan Beach, e assim a gente vai recebendo todo esse material e todo esse carinho. Então, recentemente fizemos um trabalho agora no Rio Grande do Sul, mas trabalhamos muito forte aqui dentro da região de São Paulo, né? Alguns estados razoavelmente, mas temos ido. E só agradecer a galera que tem nos dado essa oportunidade de estar perto deles, né? Porque a realidade é essa, né? Se não, o nosso público, como é que faz para estar perto deles? A internet é legal? É legal, mas a nossa essência de estar no palco para cantar para eles é impagável. E que música que não pode faltar no show de vocês? Tem isso? Tem algumas. As que toda vez que vocês me veem, vocês cantam? Eu não canto nenhuma, não conheço nenhuma. Porque eu sou moleque novo. Não mate a mata, nem o mata não. Não, a outra, agora a outra. Qual que é a outra? A outra que você mais gosta. Você cantou pro nosso amigo. Ah, do Hoje Resolvi Mudar. Também. Ali a gente tem o nosso repertório, graças a Deus, tem bastante música que a galera sempre nos consagra aí. Mas... Quais são você as? Tem que cantar, você tem que cantar Se Me Lembro, você tem que cantar Eu Nasci Pra Te Amar. Você tem que cantar Quero Ficar Com Você, você tem que cantar Preciso de Você, você tem que cantar Eterno Amor, você tem que cantar um monte de música, graças a Deus, com muita satisfação. Eterno Amor por nome eu não tô, mas se ele cantar duas frases... Você nasceu pra mim... Ah, tá, esquece. Já foi. Não, já foi. Entendeu? Puta, mano. Ah, não dá, vocês não dá. Você mesmo. Perto de mim, Coração Te Acalma. Mesmo assim. Quero ficar com você. É, rapaz, Amor Virtual. Dessa vez. Muita música, mano. Meu, como que vocês Distância. Fazem? Distância. Vocês não precisam de cantar música, né? Igual, não cabe, não tem. Não tem, não tem. Não dá. A gente ainda coloca esse espaço até pra galera conhecer ainda mais do que o trabalho que é feito, que o próprio Anthony também compôs. Certo. Verdade. Que são as músicas que ele compôs Um Dia Pra Nós Dois. Eu não ligo pro que os outros falam. Também é dele, né? É nossa, ele que é dele é nosso. Tem mais, Ricardinho? Fala aí. Amor, o coração. Pepe e Nenê. Como é que ela chama? Porque você não vem essa ficar dele. Comigo. Adriana Ribeiro tem... Tem coisa lá. É. O Fábio Júnior gravou o cara, parceiro. Você é louco. Imagina o homem. Barato, né? Um dia para nós dois. É, tem muita coisa. Então é um momento que nós temos a parte de composições do grupo, do próprio Ricardo. Depois tem que vir com as trilhas sonoras. E detalhe, às vezes nem cabe. Às vezes não cabe. Música nova no trabalho. Porque não tem como. Eu sempre fico pensando isso. O Dia dos Namorados é o dia que vocês mais trabalham no ano, né? A gente tenta. Como que vocês conseguem fazer tanto show? Porque todo mundo quer vocês.
a nossa administração, que inclusive a galera aí, sempre, a Rony Mota, sempre toma esse cuidado para que, em primeiro lugar, é a credibilidade que você tem que ter na rua. Sampaquirio não chega atrasado, não costuma chegar atrasado. Não temos nenhum índice, né, de shows que foram cancelados por motivo fútil. Né? Até de doença nunca vou. Até doente a gente vai. E pra você ver como a gente respeita o nosso trabalho e o nosso público. O único que nós não fomos foi depois do acidente. Detalhe, que é que eu te conto, todo mundo torto lá, virado de ponta cabeça. Ô, oh, e aí, como é que eu vou fazer pra fazer um show amanhã? Nós tava nessa vibe aí. Louco, né? Entendeu? Então, a gente toma o máximo de cuidado. Existem algumas correrias às vezes? Sim. Né? Mas de uma forma onde não venha prejudicar os eventos. Hoje, ainda mais do que hoje, o cuidado é redobrado para que não haja alta velocidade. Não que na época do acidente houve, não houve, porque a gente estava voltando no show muito tranquilo. Mas até para não passar nenhum veneno, entendeu? Aqui, se começar a acelerar muito, sempre as empresas. É uma empresa, hoje que está conosco é a Atos Tour. Marcelo, obrigado aí. A galera já conhece, mandar um abraço para o Danilão também. E também o Akira, que sempre trabalham com a gente, e a galera já sabe como é que funciona. Não vem com um cavalo louco aqui não, que não vai rolar. É. Porque a gente preserva pela vida, né? E são 10 famílias que tá na rua. Então, não é fácil. É. Que todo mundo, né, pensa isso, né? Ah, que a vida dos caras, só palco, glamour. Né? É, não é? Fica sem dormir de um lado pro outro. Infelizmente, você ouve um acidente tal, um busão que tombou, um avião que caiu. É, cara, isso aí o povo não, tá ligado? Não... A logística. Tudo isso é uma logística. Pra que possa funcionar. Então, não é só o artista. Tem o outro lado, o lado de trás aqui. A produção que tá atrás de você. São as pessoas que trabalham na sua parte comercial. São as pessoas que são contratadas pra poder montar toda a infraestrutura do evento. E assim você vai. E quando o evento tá montado, toda a infraestrutura de segurança... de saúde, criança, essas coisas todas. Então, tudo isso é uma logística. Vocês não ficaram em choque depois disso, não? Porque eu vou dar um exemplo, ó, só para você não perder a sua linha de raciocínio. É, logo depois que a Marília Mendonça morreu no acidente de avião, a gente foi fazer um trampo em Pereira Barreto, 800 quilômetros daqui. Foi. Pensa que eu fui com medo, mano. Foi mesmo. Eu imagino vocês que sofreram. Cara, eu vou falar para você. Tem uns que foram mais fortes. Eu fiquei meio bichão aí com o negócio de ficar andando, dirigindo. É, eu fiquei meio atrapalhado aí. Um tempo aí. Entendeu? Fui lá no... Que também houve outra coisa que a gente às vezes criticava. Fui lá no psicólogo trocar uma ideia. Sim. Primeiro Deus em primeiro lugar, mas... Deus constituiu aí os profissionais. Lógico, não é vergonha pra não ninguém. Não é vergonha. Não, lógico. Entendeu? O nego falava, psicólogo é paluco. Não é. Te traz o equilíbrio. Um bom profissional sabe como lidar com você. Então, assim, eu fiquei com receio de... Não é velocidade, é alguma coisa que me traz insegurança. Sim. Tanto quanto que eu demorei a voltar a dirigir por uma questão de... Primeiro que eu não queria ficar sozinho. Aí, pânico. Desse tamanho, Ricardinho não me deixa mentir. Então, tem às vezes uma situação, Alexandre, meu vizinho, fazendo esse trajeto comigo, voltando, mas porque também era caminho. Sim. E aí agora, aos poucos, que eu, aí depois de velho, eu arrumei uma bicicleta. Nada a ver. Mas, cestinha, é, né? Aquela cestinha. A cestinha. A cestinha. Peãozinho salsicha. E olha que... Olha, vou contar pra você. E pra encher esse pneu pra levar eu... Tem que botar aquele pneuzão. E aí, mas é normal, por quê? Porque você fica um pouco assustado, né? Porque, como eu te falei, eu não vi. Mas a consciência trabalhou pra isso. Sim. Verdade. Então você fica inseguro. Porque você também tem um problema, né? Que é uma coisa que hoje a gente não faz. Ficar assistindo a coisa porcaria na televisão, né? Ah, eu não assisto, mano. Eu não assisto. Depois do nosso acidente, sem brincadeira, teve uma parada que o cara tava vindo pelo Castelo Branco. Me lembro até o Jetta Branco. O cara voou de um lado pro outro. Sim. E arrancou o teto de um carro do outro lado que não tinha nada a ver com ele. Tá entendendo? Aí você fala, mano. Aí você começa a ver problema em tudo. Sim. Você começa a ter medo de tudo. Por isso que
as pessoas falam, ah, a pessoa que teve depressão, crise de ansiedade, não sei o quê. Cara, isso não é palhaçada, não. Isso é... Tem que cuidar. E detalhe, você acha que é uma coisa natural, normal? Se você não cuidar, ela aumenta. Lógico. Então, por isso que tem pessoas que não querem sair de casa, tem pessoas que não querem sair do quarto, que não tem vontade de fazer nada, porque fica entregue. Você não fica entregue, tem que procurar ajuda. Então, procura. Vai ser melhor pra você. Entendeu? Então, no meu caso, foi uma coisa leve. Mas como histórico de amigos, pessoas que tiveram todo esse tipo de problema, eu me policiei e me policiei até hoje. Então essa parte de tumulto, a primeira coisa que a pessoa evita é lugares com muita gente. Ou lugares pequenos. Por exemplo, você está aqui no estúdio. Se eu olhasse, não visse uma janela, eu já ficava incomodado. Sim. Cara, quantas vezes eu entrei nisso? Tá maluco? Aí você vai entrar numa van, você vai trabalhar, bagulho tudo escuro. Já teve gente que pediu para descer de carro, que eu conheço, grupo, né? Amigos. Que o cara pirou e saiu correndo. Isso acontece, isso é verídico, é verdade. A pessoa às vezes não gosta de comentar, mas é verdade. Porque a gente é um ser humano. Então, aquela que você falou, isso é noites mal dormidas, alimentação, muita pressão, o estresse. Por isso que você tem que viver. Seja, tira um dia para sua religião, tira um dia para você, sua família, seu trabalho. Você tem que dividir tudo isso. Porque não adianta você correr atrás para você não usufruir nada do que você construiu. Aí você vê o que é melhor para você. Ficou um conselho de quem está mais de 30 anos na Mas estrada. Mas não é conselho, né? Isso é a verdade, né? Não, porque o ser humano, ele, pelo menos a gente que trabalha por conta, a gente se preocupa em não deixar passar oportunidade nenhuma, né? Aí você não tira um tempo pro lazer, não tira um tempo pra espiritualidade, pra família. Porque tem um grande lance. Se você se matar, você vai ficar doente. Se você ficar doente, você não vai conseguir trabalhar. Perdeu o playboy. Verdade. É. Pô, eu conheço, a gente sabe de artistas que já começaram devido à pandemia, nego morrendo e tudo mais. Você viu que tem nego que não trabalha nem de domingo mais, né? Tem ninguém que fala, ó, não vende show de domingo, não. Por quê? Mas também ele tá como, né? Vai nós, não trabalhar de domingo, né? E é meu, mérito dele. Parabéns Sim. pra ele. Nosso objetivo é chegar ao ponto dos nossos grandes artistas e dizer, quero reduzir a minha agenda. Pra que eu possa ter mais tempo pra mim. A nível de cuidar da saúde e tudo mais. A gente pode isso agora, meu querido? Devemos, né? Nós devemos, mas nós temos? Não. Não temos. Você entra... E quando não tem, a gente fica em casa falando, pô, por que, que eu não estou trabalhando? Você fica preocupado. Nossa, mas... Pô, faz tempo que eu não assisti o Hulk, agora eu estou assistindo toda semana. Ah, não estou gostando. Como já aconteceu de eu estarmos muito bem... Numa mídia lascada e tá em casa. E a questão de administração, tudo isso. Mas você acha que deveria ter um sindicato ou alguma coisa que fizesse com que a gente, não sei, de alguma sindicato, forma... Sindicato, tiver... não. Isso vai do profissional que você tem. Gestão de carreira, parceiro. Gestão de carreira. Quando você cuida da sua carreira, você cuida de você. Pelo menos era o que tinha que ser. Sim. Entendeu? Mesmo você sendo autônomo, entendeu? Se você coloca sindicato num negócio, tem que pagar aquele boletim, aquele negócio, que no final você sabe que não vou desmerecer, porque sindicato briga por você, os que são realmente sérios dentro das profissões. Mas na nossa, de músico, cara. Sei. Não, eu digo por uma aposentadoria, alguma coisa. Mas você pode fazer de uma forma ou de outra. Eu não sei, eu vou perguntar pra vocês, porque eu sou aqui o mero operário da música. Vocês são músicos de verdade. Ai, que brincadeira. É, mas não é. Músico é unido? Alguns sim, outros não. Na proporção? Sem generalizar? Mais não do que sim. Aí você põe um sindicato no meio desse povo aí, como é que faz? Mas você acha que isso não é porque é cultural que eles não são unidos? Como é que a cultura lá fora? Mas uma eu tô coisa falando, que eu tenho, da cultura brasileira. Que tem uma treta. Eu, falando... acho, eu vou falar porque é real. O cara aqui, quanto mais velho, mais esquecido, mais largado ele fica. E lá fora, não. Quanto mais velho... Ele é parado. Ele é parado.
Teu Mê, né? Não deixa de fazer sua bela apresentação. Ah, você diz não, o artista. O artista, velho. Até na profissão, né? Quem falou que o bagulho chamou de melhor idade é retardo. Tá, melhor idade pra comprar remédio, pô. Onde já se viu. O quanto mais vai estar lascado, velho. Você viu quanto que é o convênio da nossa classe da melhor idade? Porra, velho. Eu acho que eles dizem melhor idade com a experiência, né? Psicológica, talvez, né? Mas física, não. Até porque nessa idade você já passou por vários traumas, né? Vamos lá. Qualidade mesmo de vida. Os nossos velhinhos, que eu amo eles de paixão, é mó barato, eles são... Eles vivem até que ano? Até que idade? Acima de 90. E a nossa geração de agora? Tá vivendo até quanto? Chegando em 75, tá passando de 60, 65, velho. Chegando em 70 já tá... Mas também pra viver, pra ficar nessa lasqueira aqui, tio. Do jeito que... Eu prefiro levar pra glória. E lá, pô, ficar do lado do Senhor, que é a melhor coisa que isso, parceiro. Porque ficar aqui o bagulho... Mas você se vê músico até que idade? Eu quero ficar até... Fazer que nem o Ted Peregrino, rapaz. Ele cantava deitado no chão, sentado. Eu quero cantar, entendeu? Eu não vejo a idade, eu não consigo ver essa parte da idade. Eu não faço... É errado, eu sei. Não faço planos para o futuro. Mas eu quero estar preparado para continuar cantando. Já tá com galo já? Galo, eu tô a melhor bebida aqui do... É, aquela do povo que não 51. Tem. 51. O povo que não tem. 51 com... É igual quem não tem barriga, não tem passado, parceiro. É. Não tem história. Não, né? Tem história. Fala aí. Lógico que isso também não é legal pra saúde, viu, gente? Mas tá difícil pra correr naquela esteira lá depois do... Mano, esteira é a pior coisa que existe na vida. Nossa senhora, não, rapaz. Sai do lugar, porra. Então, é o que eu tô te falando. Mas... E vocês se imaginam até quando? Negrete. Ah, eu... Vamos falar com quem começou... Quem começou o quê? Quem começou primeiro. Sei. Você, Ricardinho. É quando Deus permite. Aí, tá vendo? É isso. E aquele deu o dom que a gente possa usar isso. E você, Júlio? Ah, eu amo o que eu faço, mano. Só paro no caixão só. Tá vendo? A gente não pensa em se aposentar no negócio, velho. Qual é a profissão que você fala? Eu não quero mais trabalhar. Julião, já pensou? A gente lá vai lá no negócio dele. O cara tá aqui, ó, meu louco. E eu já falei, já avisei. Eu, hein? Sai pra lá. Eu não quero muito. Esse papo é meio pá, né? Mas eu vou falar pra vocês, é quando real. For a minha vez, eu já tô avisando. É pagode, é Black Bills, que é churrasco. Não me vem chorar, não, cara. Pelo amor de Deus. Era feliz pra caramba. Pô, põe pra frente o negócio, põe pra frente, entendeu? Joga purpurina, faz alguma coisa, mas não. Né? Faz um pagode pra mim. Pô, faz um pagode pra mim, né, mano? Sério. Ó. Outra coisa, quer me dar nome de rua? Põe agora que eu tô vivo, tá? Homenagem agora que eu tô vivo. Não põe depois que eu fui, não, porque eu não vou ver. Pô, homenagear eu depois que eu fui? Não vale, cara. Tem sentido. Você tá me entendendo? Então é o que eu tô te falando. Aqui a gente tem essas questões, né? Eu vou ali na Travessa Júnior Fox. Mas aí que tá. Qual que é o nome que vai estar lá na lápide? Porque o seu nome não é Júnior. Meu nome é Júnior. Não, ninguém não, chama Júnior. Eu tenho o nome do meu pai. Qual o nome? Qual o nome do seu pai? Eu só falo diante do meu advogado. Ninguém chama Júnior. Digita lá no Google que sai meu nome todinho na CPF. Pai. Os caras vão pegar eu lá no Serasa, lá. Você é louco. Meu nome é José Jurandir Moraes Belucci Júnior. Eita, grande. José. José Jurandir. Oh, é um nome importante. Sapateia aí, Jurandir. Sacou? Aí tem o Moraes, o Belucci e o Júnior, que era o nome do papai. Eu falava isso pro Juninho, do Percepção. Juninho, eu falei assim, mano, ninguém chama Júnior. Nosso professor de boxe, né, mano? Nosso professor de boxe. Você viu como é que ele chega com o pé de... Calma, chega lá com o pé de pombo.
Treina pra caramba. Ô, Miara! Vai, treina pra caramba. E aquilo, mano, oh, eu, hein? Oh, vou falar, hein? E aquele dia que ele chegou de cropped, tem... mano? Eu falei, cara, porra! Falei pra ele. Então agora nós vamos falar na vida do Julinho, do Bessinho. Trabalhado no... No abdômen, mano. Oh, oh, ele que lembra dessa roupa. Você lembra dessa roupa aí. Mas... Pô, os caras aqui não perdem. Não dá, não dá. Isso é louco. Traz amigo com as coisas e já começa a lembrar as coisas. Mano, o cara é Fashion Week, parceiro. E o Week. O Buroso tem problema, né? Na rua. O Buroso tem problema na rua, hein? Tem bagulho de boxe dele? É, mano. Eu vou lembrar do nome pra você. E aí, Sangria? Eu, Sangria? Fala aí. E é isso, é disso que a gente vive, mano, nesse momento, dessa resenha dos nossos amigos, dos nossos conhecidos, dos nossos co-irmãos, e assim a gente vai. E sempre que a gente se encontra, é esse astral, é só resenha. Mesmo, então tá tudo esse certo. Aqui é o pior dos piores, eu nunca vi um negócio desse. Por isso que eu falei, para deputado federal, ele nem estadual é. É verdade. Rapaz, você já imaginou? Né? Já não tentaram fazer essa proposta pra você? Já. E aí? Já. Eu não aceito. Sério, não. Apesar. Você não quer isso pra você? Não. Até o momento. Porque você acha que é... Ah, pronto. Agora saiu. Fala da sua vida. Saiu do Juninho, agora vem. Não, eu investiria em você. Vamos voltar pro Juninho. Queremos saber da sua vida. Não. Sei não. Você não acha que poderia fazer algo que pudesse ajudar, principalmente a nossa classe? Tem que pensar com calma, mas eu não... Mas, então, porque... Talvez a forma que me foi feito o convite. Que você conhece muita gente, que você quer lá e tal, tal. Queriam te usar. E aí que você se candidata e os votos vai puxar alguém do nosso e tal. Tal assim, mas assim, é isso, você sabe que é isso mesmo. Mas mesmo assim, você acha que eu tenho todos os votos que precisa? Não tem como. É muita coisa que precisa. Muita coisa. Para? De votos. Tem. Mas para que... Era... Deputado o quê? Era. Falei pra você? Os caras já foram nele deputado. Mas acho que era estadual. Estadual. Né? Não, vereador aí nem quer. Não, acho que era vereador, não era deputado, não. Professor. Vereador? É. Já pensou deputado, você no campo? Tá maluco. Já pensou? Nossa, você pensou o Negrete lá, mano? Ia tocar o terror no negócio. Não ia nada, mano. Você é, mas ia defender algumas coisas, né? Algumas? É, porque um monte de coisa que todo mundo beneficiado e nossa classe só à margem. Falei assim, não... Vamos lá, gente. É isso. Mas aí você começa a comprar muita briga, com muita coisa, sei lá. E agora também você tá virando ator, né, negão? Me conta essa aí! É, não sei falar. Mesmo? Mentira! Para de graça. É mesmo? Não tá sabendo. A gente fez umas pontinhas, né? Curta-metragem. Teve o... Vai falar pra mim que você também participou do filme da Barbie. Não. Mas eu adoraria. Principalmente se eu tivesse uma beiradinha na bilheteria. Peraí, mas você também já quer demais, né? Porra. Não, dá pra ter tudo, mano. Você viu como é que ele é pretensioso? Olha o sonho aí, tá vendo? Você não falou? Falei, tô falado que eu queria. Eu falei pra você da ponta que você participou. Você produziu? Também não. É Hollywood. Também não. Então, segura. Não, mas tem umas coisas pequenas, tudo coisa pequena. Me conta aí. Não. Seu currículo, por favor. Então, dá. A Sogra Perfeita, pode falar. A Sogra Perfeita, filme. Foi em cinema. Era pra ter ido no cinema em abril de 2019. Aí teve a pandemia. Tá. Aí entrou em cartaz. Que legal. Um tempo depois. Falei pra vocês, esse menino é um fenômeno. Não, mas é aquilo. Não, mas na semana passada ele tava. Não, pode falar disso. Ah, não pode falar. Não. Ah, tá. Desculpa. Não pode falar, contrato tá de sigilo. Tá chique, tá vendo? Pô, é outro nível, né, parceiro? É. Mas em breve tem coisa aí. Tem coisa. Tá vendo? Eu vou poder falar no meu bairro que eu tenho um amigo que é... Que é de cinema. Ator, cara. Quando ele estiver no sucesso, você vai poder mandar um salve e falar que conhece. Fala, que é o meu amigo ator. Qual a primeira coisa que a pessoa fala pro artista? Ô, descola os ingressos pra assistir você de graça lá. Ninguém vai... Querem na pré-estreia ninguém... do filme. Pô, não, né? Ninguém chega lá pra representar, né, mano? Não, quer um negócio de graça. Já tomou multa assim?
A vida toda? Cara, você já tomou a vida toda muita multa assim? A gente explica porque nós somos contratados, né? Não, a casa não é nossa. Quando a gente tem essa possibilidade, a gente até fala, porque a própria casa fala, ó, lista VIP e tal. Então a gente explica pro pessoal que o evento não é nosso. Somente fã-clube, essas coisas assim. Mas fã-clube ainda é beleza, né? Porque é atuante. Não, mas a galera, mas a gente, por isso que é bom interagir com a galera. Consegue um negócio? Não, infelizmente a gente consegue porque o evento não é nosso. Mas o que a gente vai estar tentando, vou te dar atenção. Vem lá pra gente tirar uma foto. Vai atrás, né? Ah, meu, e aí? Arruma! Aqui, esse aqui é outro. É o rei de São Bernardo, Diadema, Santo André, Ricardinho, você é louco. E o Gico mandou um abraço. Gico Batera? Gico, que grande isso? Gico. Que isso? Você viu como é que é? Gico Batera. Você viu o poder do Instagram do menino? É louco. Hoje nós vamos ganhar seguidor. Tá ali? Você é louco, cachoeira. Falei pra você, mano. Falei pra você. Veio o homem lá do Vaticano, ele olhou. O que aconteceu? Conta para os seus telespectadores. O cara tava ali, chegaram o cara. Desceu o cara lá da Itália. Da Itália, do Vaticano, o amigo. Não sei quem que é. Mas do lado dele é o Júnior e o Ricardinho. Aquele da bata branca? Não sei, mas os dois? É, quer falar de mim? Vocês conhecem todo mundo. Mas igual você é fenomenal. Tanto quanto que eu duvido que você tenha alguma coisa negativa quando você chama pra vir no teu podcast. Porque eu tenho certeza que as pessoas que estão vindo aqui estão vindo por vocês. Não importa quantos seguidores, sim, o que é, o que deixa de ser. Verdade. Graças a Deus. Isso é carinho e credibilidade. Mas isso é uma parada que, assim, a gente sempre fala, né? Quem ensinou sabia, né? A gente viu muita coisa, né? Na caminhada da gente. Muita coisa que, tipo, que você fala. Não é. Isso não é legal. E coisas boas. Porque é aquilo, né? Mesmo uma pessoa que, às vezes, não é benquista ou tão benquista, ela tem os pontos positivos dela. O que a gente faz? A sabedoria dos mais velhos. Sabedoria pega dos mais o que velhos. É bom e deixa pra lá o que não te serve. Esse é o corte. Repita. Você pega o que é bom. Olha pra câmera. Pega pra si o que é bom. Não, eles captam tudo aqui. Os caras são bandidos. É isso. Você filtra o que é bom. Né? O separar o joio do trigo, né? Conselho dos mais velhos. Conselho dos mais velhos. É. Filtra o que é bom e o que não te serve, deixa de lado. Então, assim, na nossa caminhada, o que a gente tenta fazer é sempre colecionar amigo. É isso. Sempre. E quando a gente não pode ajudar... E também não atrapalha. Porque isso, às vezes, é mais do que ajuda. Quando você não atrapalha, você tá ajudando muito. Tipo, eu não posso somar, eu não posso contribuir. Não pode? Não. Então, não atrapalha, não ajuda, entendeu? Só no... Fica quietinho aí, seu canto aí. Só fica na sua. É isso. Já era. Então é isso que a gente faz. E aí é. Essa é o que a gente vai trilhando, né? Vivendo e aprendendo a jogar. Ah. Sempre. Isso. Todo dia. Gostou da nossa conversa? Rapaz, isso aqui não foi uma conversa. Isso aqui foi uma resenha que a gente já tinha que ter há muito tempo, né? E que você ficou protelando. Não, jamais. É. Culpa do Ricardinho. Culpa do Ricardinho. Eu vou ficar falando, pensa que eu sou um cara difícil. Eu não sou um cara difícil. Tava na panela, pipoca ali. Eu falei, Ricardinho! E detalhe. Alguém tem que tomar culpa do negócio. Você sai pagando a dívida. Falei pra ele, vamos resolver esse problema aqui. Todo problema que eu tenho na rua aí. Já sai fechando os podcasts, tudo que eu tenho que ir. Porque na realidade, pra mim é um prazer. Primeiro ter o carinho. Né, da rapaziada que admiração, sempre me recebeu bem. Nossa, tipo, em todos os lugares. Sim, não vou mentir, em todos os pagodes. Né? Sim. Tem hora que teve nego que quando foi pra rua, aprendeu pra rua, chegou na porta do negócio. Ô, cadê o Junião? Eu já tava lá, né, parceiro? O Junião não veio? Né, eu já tava lá, já tava. E o Junião? Né? Mas, poxa, gratidão demais. Gratidão pelos seus telespectadores, pelo prazer de poder bater mais um papo intimamente, falando mais até da minha pessoa, mas quem me colocou aqui foi o Sampacril, em primeiro lugar. Deus e o Sampacril. E agradecer muito pelo carinho, né? Agradecer o pessoal que vai estar vendo esse podcast. E detalhe, é sério isso. Compartilha, galera. Faz a coisa crescer, porque é um trabalho espetacular. É um trabalho
honesto, é um trabalho de primeira para poder levar conteúdo legal para você. Então, por exemplo, você, independente de você ter um grupo de música ou não, né? Porque às vezes a coisa fica muito voltada. Não, isso aqui é para a galera, porque a gente está falando do nosso povo. Eles falam de como pode ser como é uma resenha pós-show que a pessoa nem imagina. Não sabe o veneno que a gente passa, que é importante, entendeu? Não para você fazer uma escolha se você vai seguir essa profissão ou não. Ao contrário, para você conhecer um outro universo que as pessoas pensam que... Não vou dizer hoje, mas muitas pensavam que o que a gente fazia, né? Não é um trabalho. Não é um trabalho. E tudo isso que está acontecendo é um trabalho. Para chegar aqui é um trabalho. Então, pô, só tenho a agradecer. Espero ter sido luz aí. Em primeiro lugar, agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, certo? Certo. E que isso chegue cada vez mais longe e o progresso para nós. É isso. E, ó, se não era... Vai ser. Vou levar embora. Agora o lado B, podcast, papai. Lado B, ô. Respeita, respeita. Julião, obrigado. Animação. Obrigado por ter comparecido, obrigado pelo comprometimento. Obrigado por tudo. Cheguei antes do horário, ó. Chegou mesmo. Pega a visão aí, pega a visão. Obrigado por tudo que você fez pela música. Não faço. Quem faz é a galera que consome, abraçou a gente, né? Até hoje. Então, nós que temos que agradecer. A gratidão é nossa, totalmente nossa. É por isso que nós respeitamos os nossos fãs onde nós estivermos. Ó, você que vê a gente na rua às vezes. Ai, eu quero chegar porque eu tenho vergonha. Chega na gente que não vai ter nenhum problema. Ai, eu tava comendo. Pode vir. Tá? O artista que não quer ser reconhecido na rua, fica dentro de casa, que aí ninguém incomoda. No caso da gente e muitos outros, pode chegar. A gente gosta de receber esse carinho. A gente gosta de estar junto de vocês em qualquer lugar. Nós estamos aqui por causa deles. Se não fossem eles, não tinha gente. Então é isso aí. Seu Instagram? Junior Vox. Twitter, Junior Vox Cantor. Canal do YouTube, Junior Vox. Tudo é Junior Vox. Mas continuem curtindo sempre. Sampa Crio lá no YouTube, veja Sampa Crio. Todas as redes sociais de todo mundo tá lá. Obrigado a todos vocês que sempre estão nos dando essa moral e consumindo a nossa música que fala de amor, né? Obrigado, mano. É nóis. Rolou, papai? Tá linguiça, né? Mas aí você viu que você